Oi pessoal, boa noite. Bem-vindos ao quinto Drama News aqui do canal, né? A nossa live de novidades, notícias e fofocas do mundo dos dramas, que a gente toda quarta-feira se junta aqui para ver o que tem de novidade no mundo dos C-dramas, no mundo dos dramas, mas nós no mundo dos C-dramas, vocês sabem. Pessoal, como sempre, vai me dizendo se o áudio tá ok, se vocês estão ouvindo bem o que eu tô falando, se a música de fundo também tá num volume suficiente, que não esteja atrapalhando, mas que estejam ouvindo. Se está tudo joinha, sempre me dá um retorninho se tá tudo bem, ok? Gervásio já tá aqui. Boa noite, Gervásio. Minha mesa de RPG foi cancelada hoje, assim eu participarei da live. Vou participar da live. Ai, que bom. Que bom não que a mesa foi cancelada, mas que bom que você vai poder participar das lives. Hoje, pelo menos. Eu não sou muito fã de live de notícia, eu prefiro ver os cortes. Tá tudo ok no áudio, Gervásio? Obrigado. Ah, eu gosto de fazer os cortes, porque eu sei que facilita, né? Aí a gente vai vendo ali o que... O que nos interessa mais, né? Com os cortes fica mais fácil da pessoa selecionar o que vai ver e o que não vai ver. Até deixa eu falar que eu ainda não fiz os cortes da live de sábado, da live que a gente fez sobre o drama The King's Woman, porque o YouTube leva um tempo para renderizar o vídeo, né? E ele só me liberou o vídeo hoje para baixar. Eu acho que a live ficou tão grande que o YouTube levou 3 dias pra conseguir renderizar o vídeo todo pra eu poder baixar pra fazer os cortes. Mas aqui depois da live eu acho que eu já vou começar a fazer os cortes, pra pôr os cortes da live de sábado, pra amanhã ou sexta-feira colocar os cortes da live de quarta, né? Que acabou atrasando aí meu cronograma, mas foi culpa do YouTube, viu? Que eu não consegui fazer os cortes da nossa mega super hiper live sábado, que teve aula de história, a gente falou de drama, foi muito legal. O Gervásio estava aí presente. Está tudo ok no áudio, que bom. Está tudo ok no áudio é o que importa. Também queria contar aqui que o canal chegou à marca de 7.000 inscritos, então eu tô muito feliz, eu agradeço aí, né? A todo mundo que se inscreve, a todo mundo que participa, que comenta, que curte. Eu realmente estou bem feliz que eu consegui chegar finalmente aos 7.000 inscritos. E agora vamos rumo aos 8.000. A gente chega na meta, a gente bota outra meta. É assim. Ó, Gervásio. Sim, ficou com mais de 5 horas de live. Pois é, Gervásio. Ficou uma super live mesmo. Aquela live ficou poderosa. Mas eu sabia que ela ia ficar um pouco maior do que o padrão, porque a gente colocou toda a parte histórica no começo. Eu já tinha a Fran ia falar mais ou menos um tempo também, então eu já sabia que ela ia dar uma estendida, mas ainda atrasou e tal, e putz. Ah, tá bom. No fim deu tudo certo. Foi uma live conturbada no sábado, mas no final deu tudo certo, que é o que importa. Bom, pessoal, estamos aqui então pra gente ver aí as novidades da semana, ok? A tia aqui também acabou de chegar. Boa noite, tia, bem-vinda. A tia aí vai acompanhar a live com a gente hoje. Que bom. A tia que escapou da live de sábado, que ela não queria ver The King's Woman. Ai, mas tá bom, ela escapou. O Gervásio aí fez a substituição da tia com louvor. Ele que teve que sofrer. Ai. A Alessandra Feitosa chegou também. Boa noite, Alessandra. Bem-vinda. Dando boa noite aqui pro pessoal, para dar tempo do pessoal chegar, para eu começar com as notícias dessa semana, que tem bastante coisa pra gente ver hoje. Tem muita, muita coisa. Não tem tanta coisa assim, mas tem muita coisa. Acho que a gente vai ficar na média de tempo, porque as lives de quarta são mais curtas, né? Graças a Deus, elas ficam ali entre umas 2 horas, 2 horas e meia no máximo. As lives de sábado é que é tenso. Ó, Gervásio, eu que tive que sofrer. Pois é, Gervásio, você que fez às vezes o sofrimento. De vez em quando, alguém tem que sofrer nessa terra. Essa vez foi a vez do Gervásio. Gervásio teve que sofrer um pouquinho. A tia feliz daqui que escapei, mas vi o vídeo, vocês arrasaram. Obrigado, tia. A Alessandra dando boa noite pro Gervásio. A Gervásio hoje tá aí no chat, tia tá no chat. O pessoal tá chegando. Então, tô aí bastante feliz. Como eu disse, cheguei à marca de 7 mil inscritos. Obrigado. Pessoal, ajuda sempre a divulgar o canal. Vamos fazer o canal crescer cada vez mais, né? Já expliquei que eu ainda não fiz as cortes da live do sábado por causa do YouTube, que ele tá demorando. Ele demorou, na verdade, a me disponibilizar o vídeo para download, né? Ele demora um tempo para renderizar. Eu acho que até o YouTube falou, meu Deus, uma live de 5 horas e meia. Vou levar 4 dias para renderizar isso. Ai. Larissa chegando aí. Boa noite, Larissa. Bem-vinda. Alessandra, tia senti sua falta sábado. Pois é. Mas sábado que vem a tia vai estar aí. O próximo sábado a tia vai estar na live. A gente vai estar juntas aí falando de outro drama. No final da live eu conto que drama vai ser. Eu sempre dou spoiler, né? Do que vai ser a live de sábado, na live de quarta. Então, pessoal, vamos começar aqui já as pautas pra gente não se demorar muito. Já tem um pessoalzinho aí pra já tá assistindo aí o que a gente vai ter aqui de bom hoje. Deixa eu ir aqui pra primeira pauta, que a gente sempre começa aí com as questões dos lançamentos, do que tá recente aí, do que tá rolando. Então vamos ver aqui os dramas lançados recentemente, que a gente não viu ainda, porque muitos a gente já viu aqui na live, ok? Então, vamos começar aqui pelos dramas lançados aí, fresquinhos. Então a gente vai começar por esse drama aqui, que é o Once and Forever the Sun Rises, né? Uma vez e para sempre o sol nasce. Que é um drama chinês de 25 episódios sobre vida, juventude e drama. Então, tá aqui um drama que foi lançado recentemente, um drama moderno, que tá indo bem lá na China, o pessoal tá gostando, né? Então aqui a gente tem os protagonistas, nós temos 4 aqui atores, né, e 4 protagonistas. A Renan fazendo a Qinshi, o Gu Xinfan fazendo o Rei Xiaozou, o Zhang Kaitai fazendo o Qin Xuan e a Zhang Zimu fazendo a Xie Qiao, certo? Você vê que são todos atores muito jovens, porque é um drama sobre juventude, então são atores jovens. A sinopse conta a história de amizade e amor entre várias famílias num grande pátio de um huton, né? Então aqui eu trouxe um pouco de explicação do que é um huton, que eu achei interessante, certo? Aqui, ó. Pra gente saber, o huton é um tipo de rua estreita ou um beco, geralmente associado às cidades do norte da China, especialmente Pequim. O termo também é usado para descrever os bairros formados por esses becos estreitos. Então é a história que se passa num huton, que é esse tipo de construção antigo já, né? Fica ali aqueles becos estreitos, aquelas ruas bem estreitas. Aqui em Portugal, na Europa, também tem muito isso, sabe? A gente chama isso aqui de pedonal. Olha como é diferente, né? Lá é huton, aqui a gente chama de pedonal. Por que que são pedonais, né? Porque são ruas que elas são para pedestres. Até se passa carro, o carro consegue entrar em uma única via, só uma mão só. Elas geralmente são uma mão só, porque elas são bem apertadas. Mas é uma rua que você tem que dar sempre preferências aos pedestres, por isso elas são pedonal. Então aqui na parte antiga de Portugal também tem uma coisa bem parecida com esse tipo de construção, que são ruas estreitas e as casas todas bem próximas uma das outras. Então, esse é um drama aí que estreou também recentemente, ok? Eu não achei ele se tem algum lugar pra assistir ainda, mas como ele é novo aí na praça, né? Daqui a pouco aparece alguém aí já legendando ele, com certeza. A Naira já chegou aqui, deixa eu dar boa noite. Boa noite, Naira, bem-vinda. Ah, sim, Alessandra, bem lembrado. Feliz Dia das Mulheres para as amigas dorameiras. Pessoal, feliz Dia das Mulheres aí para todas as mulheres presentes aí na live. Parabéns a todas nós. Hoje eu já saí dando parabéns às mulheres em todos os lugares que eu fui também. Alessandra Feitosa, no popular aqui no Brasil, famosa viela. Pois é, aí no Brasil são as famosas vielas, os becos. Então, eu acho que é um tipo de construção antiga que deve ter na maioria dos países, né? Como eu falei, na Europa tem, lá na Ásia tem, no Brasil tem também, principalmente ali. Quem é do Rio de Janeiro sabe que ali no centro da cidade tem umas ruas que são mais apertadinhas, que são ruas históricas antigas, né? Então aqui o nosso segundo drama aqui também saiu fresquinho aí essa semana, é o Taste of Love, o gosto do amor, o gosto de amor. Um drama chinês de 24 episódios, que é uma comédia romântica. Esse aqui eu já vi que tem no WeiFanZub, tá? Então, já fazendo propaganda aqui, que já tem pra assistir lá, esse drama moderno. Ele tem a atriz Wang Yi-jin como a Tansu e o ator Deng Kai como Huang Fu-jue. Ok? Então, aqui os nossos dois protagonistas. Então, esse drama aqui já está em andamento, já temos um fanzub aí que já começou as legendas, então já podemos assistir. Vamos fazer uma sinopse aqui rapidinho, né? A idol Tansu é forçada a deixar o emprego e, posteriormente, ganha muito peso. Ela se torna a babá pessoal de Huang Fu-jue, o presidente da empresa de entretenimento que sofre cegueira facial. Aquela cegueira facial é aquela pessoa que não consegue reconhecer... Eu acho estranho, né? A pessoa não é cega, ela enxerga, mas ela não consegue reconhecer as pessoas, né? Diferenciar as pessoas. Muito sinistro, né? Tem umas coisas que a gente não entende como é que pode acontecer. Ó, infelizmente, ela percebe que ele é seu maior antifã. Isso marca o início de uma história hilária de verdadeiro amor. Achei a sinopse interessante, então acho que pode ser um draminha aí gostoso de assistir, certo? O Gervais aqui já tá dizendo que está assistindo o Taste of Love. Aliás, estava vendo antes de entrar na live. Ah, estou achando ele muito fofo e engraçado. Estou amando. Ai, que bom, Gervais. Já é um feedback aí positivo do drama. A Alessandra falou que tem no WeiFanZub e também no Drama Clube. Ok. Já é um outro lugar aí pra assistir. A tia também já começou o Taste of Love. Não conhecia esse ator. Também não conhecia nenhum dos dois, eu acho, né? Ó, no Drama Clube logo entra. Ok. Então a gente já tem mais esse draminha aí que também é novidade aí na praça já. O pessoal já começou a assistir, legal. O pessoal tá gostando, o que é sempre legal já aqui ao vivo, já dizendo que já lançou, já tem episódio, o povo já tá gostando. O que é sempre bom. Parece um dramazinha bem leve, né? Aquela coisa bem engraçada de comédia romântica. Se eles seguirem a fórmula direitinho, tem tudo pra dar certo. Vamos lá. E aqui... A gente... Oh, Gervais. Eu não conhecia nenhum dos dois. É dois, Gervais. Também não conhecia nenhum dos dois. Tamo junto. Tamo junto, não conhecia, mas a gente passa a conhecer, né? Nosso coração de doromeira é igual coração de mãe. Sempre cabe mais um ator, uma atriz que é aí pra gente se tornar fã, pra gente amar. Então, e agora a gente vai ver os dramas que passaram na revisão recentemente, ou seja, que são aí futuros lançamentos prováveis, ok? Então, a gente tem alguns dramas que passaram na revisão. O primeiro dele é o The Scent of Time, O Perfume do Tempo, que é um drama chinês de 30 episódios, que é um drama histórico de romance e fantasia. Aqui já são atores conhecidos, eu pelo menos conheço mais. Então, esse drama aqui acabou de passar na revisão. Então, nós temos a atriz Zhou Ye como a protagonista, Huang Qian, ou Xian, né? Huang Qian, Xian, nunca... Gente, eu falo como eu leio, entendeu? Tem coisa que eu até sei, a gente não pode falar o som do G, mas a gente vai tentando, né? Esse ator aqui já é um ator conhecido, lógico, Wang Xin-yue, como o Zhou Xin-wu, ok? Então aqui estão os nossos dois protagonistas, ele é um ator que eu já vi em vários dramas, eu gosto bastante dele. Ele teve naquele drama da desgraceira lá com a Bai Lu. Vocês sabem o que eu tô falando, né? Que tem ela e o Allen Rey, né? Então, ele teve lá, ele teve também daquele Sua Sensibilidade, Meu Destino, ele é o protagonista, então ele já é um ator conhecidinho. Ele tá em outro drama com a Bai Lu, o próximo drama da Bai Lu que vai sair, também tem ele, o Zhang Lihe, né, acho que são os dois protagonistas ali que dividem o amor dela, mas aqui ele já tem um outro drama dele que passou na revisão, ou seja, é um futuro lançamento aí, provavelmente que será lançado nos próximos meses. Então aqui vamos ver uma sinopse, certo? Uma jovem trabalhadora moderna acorda e descobre que transmigrou para um romance que passou a noite lendo. Ou seja, aquela coisa da viagem do tempo, né, gente? Às vezes acontece com um eclipse, como Moon Lovers, tem aí uns dramas que a pessoa entra num videogame. Aqui ela tá lendo um romance, lendo um livro e ela entra no mundo do livro, né? Então, só que ela entra, mas ela não é a heroína. Ela está no corpo de um papel coadjuvante cruel. Ou seja, ela entra no mundo dos livros como a vilã. Interessante, né? Diferente. Pelo menos ela não vai ser a mocinha. Agora, personagem de um romance que já agora personagem de um romance que já fez todo tipo de coisa ruim nas primeiras partes da história, ela percorrerá uma estrada longa e difícil para garantir que sua personagem permaneça viva até o fim. Ou seja, eles vão usar um plot que é conhecido, que é da viagem no tempo, mas acho que de uma forma diferente. Então ela volta como uma vilã, provavelmente não é, aquele lance, todo mundo deve detestar ela, já que ela, como diz aqui na sinopse, ela já fez todo tipo de maldade nas primeiras partes do livro. Ok, deixa eu voltar aqui só pra ver alguns comentários. Gervásio, no EI as legendas são muito boas, são 25 minutos de dramas. Ok. Ah, são episódios curtinhos de 20 minutos? Ah, isso é bom, então é um draminha que passa rápido. Meu Deus, esses autores da Ásia, esse tema, seja em drama, animes, filmes, o famoso Isekai. Ah, eles adoram. A Solange já chegou. Oi, Solange, bem-vinda. A Solange quer fofoca. Ai, meu Deus, essa mulher gosta de fofoca. Passando aqui. A fofoqueira, a famosa Fifi fofoqueira. Passando aqui pro outro drama, tá? Que já foi... que passou também, né? Já pegou ali, já passou na censura, já pegou sua autorização de exibição, já passou na revisão, que é o Angels Fall Sometimes, né? Os Anjos Caem Às Vezes, que é um drama chinês de 25 episódios sobre romance, vida e melodrama. Atenção, que aqui é a mesma atriz que tá arrasando aí em The Starry Love, né? A nossa protagonista lá. Então aqui nós temos a Lan Li, né? Que tá aí nos holofotes aí com o seu drama aí de fantasia. Agora ela já vai ter um outro drama aí de melodrama, como a An Zin-ke. E nós temos o Li, né, como um Lin Tuo. Então, aqui nossos dois protas desse futuro drama, que é esse aqui, gente. A tia vai sair correndo desse drama, tenho certeza. Ela vai ver pela sinopse, ela vai falar assim, esse eu não vou ver, esse eu não quero. Quer ver a tia saindo correndo desse drama aqui? Ai, vamos lá. Ó, sinopse. Lin Tuo e An Zi se conheceram em uma feira de empregos durante o estágio de verão e se apaixonaram à primeira vista. Aqui os nossos dois protas, né? Os dois dão as mãos enquanto passam na universidade para a vida profissional juntos e planejam um futuro. Porém, Lin Tuo é diagnosticado com uma doença terminal, o que acaba com a sua vida promissora do nada. Embora sua vida tenha sido encurtada, Lin Tuo recebe os cuidados de sua amada e corajosamente desafia seu demônio de tentar desistir de viver. Ele trabalha duro para viver todos os dias com esperança. Ou seja, é um melodrama, melodrama mesmo. Gente, o que tá acontecendo? O The Forbidden Flower já foi nessa pegada aí, na pessoa com doenças terminais aí, com poucos dias de vida, pouco tempo de vida. E aqui mais um drama aí nesse sentido, vejo pessoas saindo correndo desse drama. Mas aí pra quem gosta de uma coisa mais sofrência, já tá aqui carimbando com selo de sofrência na cara, né? Que realmente pode ser interessante, mas a gente sabe que vai ser um draminha que a gente vai sofrer. Deixa eu ver aqui o comentário. A Alessandra falou que esse Angels Fall Sometimes estou aguardando. Você tá aguardando? Então a Alessandra não tem medo de sofrer, corajosa, isso aí. Muito bem. Tem gente que, ó, vê um drama desse, Alessandra, isso é assim, ó, correndo mais do que a minha mãe quando vê uma cobra de plástico. A minha mãe morre de medo de cobra, né, cara? E a gente tinha uma, a gente comprou uma de plástico uma vez pra implicar com ela, e o meu pai, tadinho, saiu correndo pela casa. Eu, criança, e meu pai junto, só fazia maldade com a minha mãe, coitada. A tia, tô fora. A tia, eu sabia que se ela ia correr, certeza que ela não vai ver um negócio desse. A Alessandra, já estou preparada. A Alessandra é corajosa. Opa, gosta assim, Alessandra, eu também sou. Gervásio, opa, tentar desistir de viver é um tema muito pesado, se vocês me entendem. Pois é, é muito pesado. Com certeza esse aqui não vai ser um drama levinho, mas pode ser um drama muito bonito, né? É, essas histórias de amor geralmente são bonitas, apesar de serem difíceis às vezes, assim, triste de assistir, né? É complicado, né? O Gervásio aqui é literalmente uma não existência. Pois é, não sei como, assim, né? A pessoa pra passar por isso deve ser bem difícil. Ter os dias contados é muito, deve ser muito difícil, né? O outro drama aqui é o Destinada, né? Que é um drama chinês de 40 episódios. Um drama histórico de negócios, romance e vida. E mais um drama épico aí pra gente ver do jeitinho que eu gosto, com dois atores que eu conheço. Nós temos o Bai Jingting como o Gu Jiu-si, Bai Jingting esteve aí lá naquele drama, vocês sabem, né? Que é o New Life Begins, ele era o protagonista lá, então ele é o protagonista aqui também, um queridíssimo. E temos a Song Yi como a Li Yuhu. A Song Yi foi a prota lá em Loyang, tá? Um drama que eu gosto bastante, tem a sinopse aqui no canal, se vocês não assistiram. É um drama mais investigativo, mas é muito legal o Loyang, tá? Pra quem gosta aí de um pouco mais de ação e uma coisa mais de mistério, esse drama é muito legal e ela tá lá. Ela faz par com o Wan Weibo, né? Com o famoso Weibo lá. Então aqui temos os dois protagonistas, vamos ver aqui. Temos mais figuras conhecidas no elenco, por isso que eu separei aqui. Nós vamos ter o nosso querido, gente, eu amo esse homem, o Liu Xueyi, né? O nosso eterno Hao Shen. O nosso amor e ódio lá do Amor e Redenção, né? Como o Lu Zinshan, ok? Ai, o cabelo tá na cara. Pera aí, gente. Pronto, saiu. E nós temos aqui o Li Xinze como Shenmin, que é o Estrela Mocha, também teve Amor e Redenção. Os dois já tiveram juntos aí há pouco tempo no The Blood of Wolves, né? São dois guerreiros lá que lutam juntos. Então, são dois atores conhecidos. Então, além da gente ter dois protas ali que eu conheço, que eu gosto, ainda tem dois personagens aqui secundários com os atores maravilhosos, gente. Então, já é mais um motivo pra eu querer assistir, porque eu amo esses dois. Tem dois caras que fazem muitos secundários que eu gosto, são esses dois atores. Então, temos aqui uma fofoca aí, Solange, já vamos começar com as fofoquinhas. Eu pus essa fofoquinha aqui no drama porque já estamos falando aqui e já fica no contexto, né? Então, há rumores que os protagonistas do drama, esses dois aqui, que eu já acabei de falar quem são um casal na vida real, ou seja, sem confirmação de ambos. Mas dizem que eles se apaixonaram durante as gravações. Então já vi correndo aí que tem fofoquinha que esses dois já estão em love aí quando começaram a gravar esse drama aí. Os dois não negaram nem afirmaram nada, mas já é um começo de uma fofoca aqui já dentro da história desse drama aí, o Destinada. Tô bem interessada, achei o visual bem bonito. Vamos ver aqui a sinopse, ok? Gostei da sinopse também quando eu li, ó. Essa é a história de uma senhora fraca e lamentável, que cresce para se tornar uma mulher forte e inteligente, que não precisa de mais ninguém para sobreviver, e pode se defender, ganhando até mesmo o amor de um marido que a desprezava e mudando para melhor. Pelo que eu li, ele é tipo um playboy que gosta de sair com todas as mulheres e pros bordéis da vida. E ele meio que eles se casam obrigado, aquela coisa, né? O casamento por conveniência. Então ela resolve abrir um negócio dela mesma, né? Ela vai se tornar ali uma empresária naquela época. E então ela começa a conseguir a admiração dele, o amor dele. E nisso os dois vão mudando, vão se melhorando. Então eu acho que pode ser uma história bem legal e bem promissora. Eu achei bem interessante aqui o que eu li sobre esse drama. Deixa aqui ver a Alessandra. Alessandra, sou muito alegre e consigo ver vários temas. Que bom, que bom, que bom. Eu também, Alessandra. Eu gosto, eu sinceramente já disse isso aqui várias vezes, mas eu gosto de drama que emociona, então às vezes eu tenho que passar por umas coisas tristes aí que eu acho bom. Negócios, eles adoram esse tema também. Aham, eles gostam. Ó, agora chegou na minha praia os históricos, pois é. Os históricos da nossa praia, Solange. Olha o figurino nessa capa. Eu adoro o Bai Jingting, ele tá lindo, né? Olha só, olha os pelos no pescoço dele, gente. Tá maravilhoso com essa roupa, tá muito bonito mesmo. Ó, essa aqui é uma pré-fofoca, é isso aí, tia. A gente já tá botando aqui uma pré-fofoquinha no meio aqui dos dramas que passaram na revisão. A Alessandra aqui já falando que já chipa o casal, é bom, né? O Gervásio, amei a sinopse. Eu amei a sinopse também, Gervásio. Já sei que vai ser um drama bem interessante. Voltando aqui, ó. Olha como os dois estão bonitos. O visual, o figurino. Eu adoro essas coisas dos pelos. E ele tá... Todos eles estão lindíssimos, mas olha a roupa dos dois aqui, ó. Em destaque. Eu também fiquei apaixonada na roupa dele. Ele tá bem mais bonito do que ele tava em New Life Begins, com o cabelo aqui mais solto. Uma roupa mais imponente. Talvez a família seja mais rica, né? E, assim... Já tem uma fofoca de que eles estão se pegando, a gente já shippa na vida real e já shippa no drama, que já facilita a nossa vida, né? A Solange aqui já tá shippando. A Solange é a famosa rainha do ship, né? Descobrimos na live de sábado que ela shippa todo mundo. Essa aí shippa tudo e a todos. Então, a sinopse bem legal, então esse drama aqui tá prometendo ser uma coisa interessante. Então, gostei de tudo que eu vi. O Gervásio aqui, as caracterizações deles estão muito lindas mesmo. Estão mesmo. Eles capricharam aqui no figurino, a gente vê que vai ser um drama caprichado. E aqui a gente tem alguns rumores, que é o quê? De um drama com meu amado Darren, gente. Darren, tô morrendo desde que The Wolf lá em 2020 saiu. Não teve mais nenhum drama com esse homem. E eu tô tão feliz que tem um rumor aí de que vai sair o drama dele. Então, a gente tem esse drama aqui, o The Family of the Five Elements, né? A família dos cinco elementos. Que é um drama chinês curtinho, gente. Feito o da matemática lá que saiu, né? O Under the Microscope. 12 episódios, que é um xia e fantasia. E tem rumores de que ele será lançado em 13 de março ainda. Ou seja, Dareyang na praça, aí na casa. Tomara que sim, que eu sou apaixonada por esse homem. Vocês sabem, o nosso lobinho. Ai, eu espero que realmente saia esse drama dele. Que esse drama dele, ó, já tá filmado e pronto há bastante tempo. Eu não sei por que esse drama demorou tanto pra conseguir ou sua licença ou sair. Não sei se foi questão de censura ou não. Porque eu lembro que ele já tinha essas fotos e tudo assim prontinho desde que lançou The Wolf. Eu não sei o que acontece com esse ator, que os dramas dele, o pessoal tem implicância, demora pra sair. Então o Darien vai fazer o Huo Xiao Xie. Aqui, Darien, ele tá bem legal nesse visual. Bem bonito. É, ele fica bonito de todo jeito. Nosso moreno lindo, bocão. A Heimin como a Shui e a Wer, tá? Então aqui nós temos a atriz Heimin, que já é uma atriz conhecida aí. Também tem outro drama dela aí com o Shaozan pra sair, que a gente tá esperando, né? Que sai esse ano, né? Vamos ver se vai sair ou não. Então aqui nós temos a sinopse. Ó, gente, como os dois estão lindos. Estão muito bonitinhos os dois. O cabelo do Darren tá lindo, o cabelo dela tá linda. Realmente, os dois estão bem bonitos. Pelo que eu li aqui, pelo que eu vi das fotos, vai ser um drama com bastante artes marciais, luta. Parece bem legal. Então, conta a história de Huo Xiaoxie, um órfão que foi forçado a se envolver em um mundo conturbado. Nos primeiros anos da República da China, os senhores da guerra governavam o mundo. O mundo estava um caos, e esse órfão usa sua bondade, a justiça, inteligência e agilidade para superar as dificuldades e finalmente integrar a família dos cinco elementos, formando a família dos cinco elementos. Então a história é sobre esse órfão, que é o personagem do Darien, que vive aí nessa época da República da China, ok? E que vai fazer de tudo para entrar nesse grupo aí de artes marciais, vamos dizer assim, de guerreiros, né? Dos cinco elementos, a família dos cinco elementos. E contra esses senhores da guerra, né? Como diz aqui. Então, essa família dos cinco elementos é uma força confiável na luta revolucionária para expulsar os inimigos e restaurar a China. Então, é um plot bem interessante, ok? Mais um drama aí passado na época da República com o nosso Dareyane. Eu achei linda essa foto dos dois. Estão bem bonitos mesmo, cabelos lindíssimos. O tom de pele desse homem, gente, olha só. Só eu acho ele. Ele é diferente, né, de muitos chineses que a gente vê que são bem branquinhos, né? Ele é bem moreninho. É tipo o Mark Shaw, né? Também é moreninho. Eu acho ele lindo. Lê aqui os comentários. Larissa. Pois meus dramas favoritos têm tudo final feliz. Se for triste, nem lembro que existe. Eu já sou o contrário. Eu gosto dos desgraça no final. A Solange, eu amo a Deus minha princesa, então nem posso falar que não gosto de final triste. Pois é, é igual eu adoro The Princess Weyan. Oh, a minha lista de favoritos, Moon Lovers, The Princess Weyan. Vem só a desgraceira. Faz parte. O Gervásio, opa, gostei da aparência desse pôster. Também gostei, né? Você tá falando esse aqui logo no início. Né, que eles estão, tipo, numa mandala ali, numa roda lá. Bem, olha lá, bem, um com uma arma, outra com um chicote. Já vemos aqui, ó, ele tem um bastão. Já vê que cada um tem um tipo de arma diferente. Vai representar um elemento diferente também. Vai ser uma coisa bem de luta. Vai ser top. A Fran, oi Fran, bem-vinda, Lobo Vesgo. O nosso Lobo Vesgo querido aí, Alessandra. Mas eu estou vendo a jornada de Shang-Zi. Passo raiva e vejo o de comédia pra variar. Ah, tá. Então você tá igual a Solange, cara. A Solange tava reclamando aí esses dias que tá passando muita raiva vendo esse drama. Gente, eu tô... Como às vezes tem pouco tempo, eu tô mergulhada no The Starry Love, né? Eu vi alguns episódios de Shang-Chi, mas ainda... Eu vou primeiro terminar o The Starry Love pra depois entrar de cabeça no Shang-Chi, pra ver tudo de uma vez. O Gervásio. Sempre amo o Xia e fantasia. Eu também gosto bastante do Gervásio. A Solange, o Lobinho, eba! Gervásio gostou da sinopse. Essa sinopse me agradou também. E você não viu The Wolf, né, Gervásio? Tem que ver. A gente é muito fã desse ator por causa de The Wolf. E já fazia um tempo aí que ele não fazia drama. Ele tava fazendo só filmes. Então, pra nós é uma grande alegria que ele esteja aí num drama, num futuro lançamento, certo? Então aqui eu peguei mais os dois pôsteres aí pra gente dar uma olhada, olha que bonito. Então já vimos ali que rola um romance ali entre os dois protagonistas, ele ali ó, abraçadinho, ganhando um cafuné ali da sua amada provavelmente. Tão bonitos os dois, eu gostei bastante da caracterização. E como o Gervásio falou, o pôster tá bem bonito aí pra vocês verem ó, o pessoal com as suas armas, as suas roupas, umas coisas ali com corrente, achei bem legal. Então, rumor ainda de que seja lançado ainda esse mês. Vamos ficar de olho, certo? Pode ser que a gente tenha essa surpresa aí. E outro drama aí que tá com rumor pra ser lançado dia 15 de março, certo? É o Road Home, A Estrada para Casa, certo? Drama chinês de 30 episódios sobre romance, vida, drama e melodrama. Essa palavra melodrama nunca é boa. Dois atores super conhecidos aqui que dispensam apresentações, mas vamos falar aqui dos dois, os protagonistas, né? A Tong Song-yun como a Gui Xiao e o Jin Boran, né? Como o Lu Yanchen. Dois atores muito conhecidos, gente, né? A Fran que deve ser... A Fran não. A Tia é muito fã dessa atriz, deve ser, né? Porque ela adora a espada e o brocado e ela é a protagonista da espada e o brocado. Então, esse draminha aqui também tá com rumor de ser lançado ainda esse mês. Vamos ver aqui a sinopse. O Gui... sinopse, vamos lá. Gui Xiao e Lu Yanchen se conheceram na escola, em um playground do ensino médio. Eles se apaixonaram um pelo outro à primeira vista. E à medida que envelheciam, seus sentimentos um pelo outro ficava cada vez mais forte. Eles se tornaram inseparáveis e esperavam passar o resto de suas vidas juntos. Mas a vida tem outros planos para eles. Eles tentam manter um relacionamento à distância, mas isso acaba. Até que um dia, anos depois, eles se encontram mais uma vez. Então é aquele amor de infância lá, né, do comecinho da escola, que eles achavam que ia passar o resto da vida junto. Pelo que eu li, eles arrumam um trabalho, eles são muito promissores nas suas carreiras e arrumam trabalhos em lugares muito distantes. Então cada um vai seguir a sua carreira ali, a sua vida. E acabam tentando um namoro à distância, mas não dá certo. Então, muito tempo depois, eles vão se reencontrar e vai reacender aquela chama do amor do passado. Parece bem interessante. Eu acho que pode ser um drama bem legal. E com dois atores muito conhecidos e muito bonitos também. Certo? Então, esse aí era o nosso último dramas aí dos rumores, ok? De... prováveis lançamentos em breve. Deixa eu ler aqui alguns comentários. A Tia falando bastante dramas republicanos. Pois é, acho que tá na moda drama republicano, viu? Tá saindo bastante, você viu? Quantos? Drama republicano eu acho legal também. A questão dos figurinos também me agrada bastante. Me agrada bastante a estética também das casas, né? Eu gosto bastante. Embora a maioria, como eu falei, às vezes passa pela questão da guerra e seja um pouco de desgraça. Alessandra Feitosa, Shonzi fosse igual a Yetan de... Ah, se a Shonzi fosse igual a Yetan de Starry Love, você fala na questão da força, né? Gente, eu acho assim, a gente às vezes acha que... Eu gosto de vez em quando de ter uma prota fraca, sabe? Porque eu já tô enjoada um pouco desse negócio da protagonista ter sempre que ser forte. Eu gosto tanto de ver um prota forte, homem, e um prota mais fraquinho, homem, como ver também uma prota mulher forte e também... ver uma prota mais fraquinha. Eu acho que todo mundo ser forte o tempo todo acaba tirando a graça quando a protagonista é forte. Então é legal, pra mim, assim, isso é meu, sabe? Então pra mim, às vezes eu gosto de ver pessoas que tenham mais dificuldade em enfrentar, em ter fraquezas, sabe? Eu gosto, porque aí fica uma balança da diferença. Se todo mundo é forte o tempo todo, ninguém é mais... É aquele negócio, né? Se todo mundo é especial, ninguém é especial, sabe? Pra mim funciona muito assim. Então, se todo mundo é forte, vai chegar uma hora que ninguém é forte. Então, eu gosto de equilibrar essa balança aí, sabe? De ter uma prota mais forte, uma prota mais fraquinha. Eu acho que no próprio drama da Starry Love, embora ela e a irmã tenham forças diferentes, eu gosto do que eles fizeram da irmã, né? da protagonista ser a mais boazinha, ser mais fraquinha, ser mais delicada. Isso aí, dentro do próprio drama, já dá aquela quebrada ali. Não são as duas iguais, certo? Ó, Alessandra, outro drama, Road Home, tô esperando, também adoro. Seven Tan. Também adora. Esse é outro que você tá esperando. Tia, eu adoro essa atriz, ela também está igual a Ed, ela manda muito. Então eu sei que você gosta dela, sabia que você ia ficar feliz de ver ela aqui, que vai ter mais um drama aí. O Gervásio falou, essa sinopse me deixou um mito de tristeza e esperança. Pois é, pelo que eu entendi da sinopse, eles se separam no meio da história, mas a história é sobre o reencontro deles, então possivelmente é uma história de amor feliz. Então eu acho que pode ser um drama legal. E agora a gente vai entrar aqui, pessoal, vamos falar bastante agora aqui, perder um tempão vendo umas novidades aí do drama do momento, né, que é o The Starry Love, esse drama aí de 2023, que é praticamente uma comédia que tá dando o que falar, certo? Então vocês estão vendo esse cartazinho aí com 10 mil inscritos, certo? Vou explicar aqui pra vocês o que é isso. Então, segundo o que eu li lá e tava lendo, né, o drama The Starry Love quebra 10 mil pontos de popularidade no Youku e compartilha um pôster para marcar o marco. Então, pelo que eu li, esse 10 mil pontos de popularidade é um ponto bem grande, que poucos dramas conseguem chegar a essa marca. Então, o drama lançou pôsteres para comemorar, né, esse feito de ter chegado. Tanto esse aqui que a gente vê aqui, olha lá, tá vendo? É para comemorar isso. E aqui também, então eles estão lançando os pôsteres aí pra... Pôsteres lindos, né? Com um casal. Aqui a gente tem só os dois protas, mas aqui a gente tem os dois casais ali, bem bonito o pôster que eles fizeram, né? Então aqui a gente tem esse marco aí, mais um marco que o drama alcançou. Aí então aqui, ó. E na página ali oficial, né, do drama, eles dedicaram uma mensagem aos fãs e agradecem a todos pelo carinho e apoio. E os fãs inundaram os comentários com parabéns, sabe, agradecendo e elogiando. Então você vê aqui na foto aqui em cima a postagem feita na página oficial do drama e o pessoal comentando bastante embaixo ali, parabenizando e todo mundo feliz aí com o que o drama tá alcançando, né, a popularidade do drama. Então, é um drama aí que tá bombando, né? E o nosso queridíssimo protagonista, né, o Chen Xingxu, ele fez um vídeo de tendência, daquele de sabre de luz, para cumprir a sua promessa pelo drama ultrapassar 10 mil pontos no índice de calor do Youku. Ou seja, o nosso protagonista fez uma promessa ali, né, fez uma promessinha para ver se eles chegavam lá, que se eles ultrapassassem, né, esses 10 mil aí de índice de calor do Youku, ele faria aquela tendência do sabre de luz. O último que eu vi quem fez foi o Liu Xueyi, quando ele tava careca pro The Blood of Youth, ele também fez esse vídeo. Então eu vou passar o vídeo aqui pra vocês agora. Deixa eu mutar aqui o desktop, senão fica um som duplicado. Vamos ver ele cumprindo a promessa. Espartano, qual é a sua profissão? Rapaz, eu não sabia que esse império tinha esse físico todo, não. Olha só. Eu até dei uma clareada aqui na foto pra gente poder ver bem os músculos do menino. Olha só, gente. Gostei dessa promessa. Muito legal como ficou o visual dele ali, ó. Tá bem, hein, meu filho? Esse império tá podendo, olha só. Forçando ali o músculo lá, mas ele tá bonitão, rapaz. Tá embaixo daquela roupa toda de império. Ele esconde tudo isso aí, ó. Então ele fez esse vídeo aí pra cumprir essa promessa. Ó, que ficou bem legal, olha lá, ó. Passar aqui mais... Tentar passar aqui devagar, né? Que faz a transformação, olha lá, e... Coloca aqui embaixo da luz pra dar aquela refletida nos músculos. Né? Então... Tá ele aí cumprindo sua promessa. Eu vou passar mais uma vez aqui o vídeo, gente, que a gente merece, tá? Desculpa. Deixa eu passar de novo, que eu quero ver de novo. Espartano, qual é a sua profissão? É. Top. Muito top. Vídeo aprovado. Realizado com sucesso. Deixa eu ver o comentário aqui, a Alessandra. Oba! As hostes desse drama é lindo. Sim, as músicas são maravilhosas. Gervásio, tem que assistir The Starry Love. Tem, Gervásio, tá muito bom. Até porque, assim que terminar o drama, não logo, mas ali eu pretendo fazer logo, bem perto a live do The Starry Love, pra gente já comentar perto do final, né? Pra todo mundo tá com ele fresco na memória. Alessandra, os protas estão fazendo live para os fãs. Estão, eu vi. Foi muito legal. Eu vi algumas lives que eles estão fazendo. A Solange e Maíra precisam comentar na página oficial, eles que me aguardem. Pois é, comenta lá. A Larissa. E foi aí que eu comecei a assistir. Brincadeira. Pois é, né? O Gervásio aqui. Eita, que físico invejável, tá vendo? Nosso protagonista aqui tá poderoso, tá... Olha, nem eu sabia que ele era tudo isso por debaixo daquela tanto de roupa que ele usa no drama. A Alessandra, pode fazer outro vídeo. Tem um vídeo pequeno do ator que faz o Shou Fen fazendo prancha. Ah, ok. A tia. Indo ver o recanto do drama numa cobertinha. Depois continua os comentários. Eita, surpresa do Império. Solange, cadê você? Maíra gasta o vídeo que a gente quer aprender o movimento. Querem ver de novo? Ó, o movimento. É uma giradinha de braço. Parece muito com as coisas que ele faz, né? No drama. Pera aí. Vamos! Espartano, qual é a sua profissão? Muito top. Muito top. Pode fazer mais promessas como essa que a gente vai gostar. Coitado. Então aqui nosso Império arrasando aí. Eu botei uma foto dele aqui que eu também achei que ele tá lindo nesse visual, né? Eu achei engraçado que esse drama, como a prota é humana, não dava pra fazer aquelas reencarnações como fazem nos dramas de fantasia. Aí eles fragmentaram o protagonista, porque tem que ter reencarnação, senão não é drama de fantasia, né? Se não tiver reencarnação, não tem graça. Então, olha, ó, a gente não dá pra fazer reencarnação com ela, mas vamos fazer com ele. A gente tem vários deles, né? Dele no drama. Ele tá muito bonito nesse visual, certo? Quis trazer aqui umas fotos pra vocês, olha, lindíssimo. Gente, debaixo desse pano todo tem aquele corpão todo lá. Olha, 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 olha. Nem dá pra ver, né? Fazer o quê? Ah, Alessandra aqui. Faltou as palmas, Alessandra. Poxa, deixa eu ver aqui. Vamos bater palmas, então. Cadê minhas palmas? Tá aqui, deixa eu abrir minhas palmas aqui. Palmas para o nosso Império Gato, que ele merece. Maravilhoso. Ele de cabelo vermelho é lindíssimo. Eu também, você sabia que eu acho que até agora das versões dele, eu adorei a de cabelo vermelho, em termos visuais, né, gente? Então a gente aqui também vai ter um videozinho, ok? Só que é agora já do outro casal, ok? Deixa eu... Gervásio, ele está muito bonito e elegante na caracterização dele, bastante, tá? Várias versões lindas do ator. Aqui, gente, a gente vai ver um videozinho desse casal que ficou bem legal, eu legendei aqui pra vocês verem. Vou colocar aqui. Vamos lá. Vocês entenderam, gente? Aqui, ó, eu vou passar com calma aqui pra vocês entenderem. Ele tá perguntando pra ela, nosso querido Luke Chen, é Luke, né? O nome dele? Não, até agora eu já até... Cadê? Deixa eu ver se eu falei o nome dele certo. Pera aí, gente. Ai, ai. Que eu acho que eu já decorei o nome dele. Já virou um dos meus favoritos. É isso mesmo, Luke Chen, tô bem. Então, ele pergunta pra ela, né? Ele quis saber, ó. Se você tivesse outra chance, você ainda escolheria se casar com a pessoa errada? O que ele tá querendo saber? Se a atriz pudesse escolher, ela se casaria com o Luke Chen, né? Com o personagem dele e não com o Império. Aí ela responde, né? Que ela definitivamente gostaria do personagem que ela casou mesmo, dele, né? Do terceiro príncipe, do Xiao Feng. Quando ela estava lendo o romance, ela gostou muito do Xiao Feng, né? Então ela confirma que continuaria casando errado. Aí ele fala assim... tipo, ele pede pra ela jurar sobre isso, né? Se ela jura, se ela confirmar se é isso mesmo. Aí ela falando pra ele, por que que você precisa de uma garantia? Ou seja, ele tá ali já com ciúme dela com o outro. Que é garantias de que ele seria o escolhido. Muito bonitinho os dois aqui, brincando aí com essa situação. Eu adorei esse vídeo, achei o máximo. Os dois ali. Vou passar aqui de novo para vocês verem mais uma vez, certo? Legal que ela ainda dá uma pancadinha ali na barriga dele no final. Tipo, por que que você precisa de uma confirmação? Muito fofos dois, gente. Eu tô shippando na vida. Ai, não posso. A Alessandra falando aqui, ele é lindo de cabelo curto, longo, o que for, exatamente. Tá falando do Império, né? Ou aqui a Solange falando, eu shippo. Você viu, gente? Eu shippo muito esse casalzinho, gente. Os dois lindinhos ali, conversando e tal. Muito legal, ele meio ciumento. E a gente tem aqui também um vídeo, já que a gente já tá ali nesse casal, a gente tem um vídeo aqui do Luke Chen colocando a peruca dele, né? O que eu acho bem interessante. A tia que tinha comentado esses dias, né? No caso, ele já tem um cabelo grande. Então, a gente vai ver que eles botam só uns apliques laterais. Aqui no meio, a gente nota que é o cabelo dele mesmo, né? Esse que faz as franjinhas aqui, assim. E eles botam um aplique atrás também. Então, é bem legal a questão do cabelo dele, né? Depois, eles fazem uns cachos, né? Dão umas curvas. Vamos ver aqui o cabelo do nosso Luke Chen. Viram que legal? Se você reparar bem, foi o que eu falei. Você vê que ali no meio, quando eles puxam ali, ó, é o cabelo dele mesmo aqui no meio, certo? Tem uns apliques que eles colocam aqui na frente. A gente vê a redinha aqui do lado, ó. Ah lá, tá vendo? Você vê a redinha que eles colam, né? Aqui, na pele da pessoa. Então, eu achei bem legal colocar aqui. Aí eles fazem aqueles... Dá uma pranchada ali, né? Pra fazer uns espetinhos no cabelo. E ficou muito lindo esse cabelo nele, né, gente? Ele tá lindíssimo. Aí bota ali o detalhe ali do acessório que ele usa na cabeça, que é bem legal, ó. E que dá um visual ainda mais bonito pro visual dele, né? Realmente muito lindo toda ali a arrumação do cabelo dele, ó. Ele já com seu figurino maravilhoso. Deixa eu ler aqui os comentários de vocês. Ela é mais velha que ele 5 anos. Sim, a gente vai falar disso porque várias pessoas do elenco fazem aniversário. E agora em março eu vou mostrar aqui, ainda nessa parte que a gente estiver falando de Starry Love, vocês vão ver mais pra frente. O Luke Chen, live no nível dele foi 4 desse mês. Sim, eu vou falar disso. Ele fez aniversário, o Império fez aniversário, ela fez aniversário. Todos fazem aniversário em março, gente, igual a mim. Eu também faço aniversário nesse mês. Todo mundo faz no mesmo aniversário, no mês que eu. Eu vou mostrar aqui as fotos que eles lançaram por aniversário, vocês vão ver. A Alessandra, muito fofo. Gervásio, Como eu digo, toda essa caracterização dos personagens é realmente incrível. Eu amo isso tudo, eu também amo. Eu amo essa parte dos bastidores, do cabelo, das roupas. Isso me deixa encantada, gente. Gente, esse toque da Oshi me arrebenta. Gostou, né? Essa questão... a Naira falou que essa questão dos penteados seria muito difícil manter. Sim, eu acho engraçado, né? Que, assim... nesses dramas eles lutam, voam, rodam, rodopiam, o cabelo tá sempre lá, lindo, impecável. Não solta nada, né, cara? É muito engraçado, né? Vou colocar aqui só mais uma vez, então, pra vocês, aqui a questão do cabelo, que eu acho legal, pra gente já passar pra próxima parte, certo? Deixa eu botar aqui mais uma vezinha. Muito legal, né, gente? Lindíssimo. Maravilhoso. A Alessandra falando que só faço nível nas vésperas do nível do Dylan. Ah, já faz perto do Dylan? Bom também, né? Dylan maravilhoso. A Alessandra, penteado, ágil, spray, retoque. Pois é, não deve ser fácil manter esse cabelo no lugar, não. A tia, adorei esse vídeo dos cabelos. Viu, tia? Lembrei de você quando eu vi. Falei, vou colocar aqui. Eu ainda vou botar um vídeo bem completo que eu tenho do nosso filézinho de borboleta, né? Dele colocando a peruca, que é uma peruca mais completa, que ele tem um cabelo bem curto, né? Então, mas aqui eu quis colocar esse vídeo que eu lembrei da tia e eu vi ele fazendo o cabelo, eu achei bem legal. Aí o Gervásio, é muito laque para esse cabelo ficar no lugar, deve ser, Gervásio, muito o tempo todo, né? Então aqui, gente, a gente já viu um pouco ali do casal, né? Do casal ali dos demônios, vamos dizer assim. Vamos ver agora do casal do céu, que é o nosso Império e a nossa Super Tan. Então aqui o Chen Xingxu e a Lady Li, a gente vai ver uns bastidores deles também, tá? A gente não ia mostrar bastidor só de um casal, a gente tem que mostrar dos dois. Né? Ser justa. Ah, gente, deixa eu voltar aqui um pouco primeiro. Deixa eu ver aqui que a gente vê que eles têm uma relação de bater e de ajudar, né? Ela lhe dando umas pancadas nele, ele dando umas pancadas nela, daqui a pouco tá ele ajudando ela, muito fofo. Olha lá, ó. Sacanagem, tadinho. Aí, ó, se vingando. Vai, empurra, empurra. Agora ele tá sendo gentil. Ó, que lindo, segurando a mãozinha, gente. Ó, é muito fofo. Agora a gente vai ver a parte do bastidor daquele cabelo horroroso que ele fica, ó. Ai, meu Deus do céu. Vocês viram, gente? Ele virou o centro das atenções, né? Por causa desse cabelo. Todo mundo queria tirar uma foto com ele. Ele falando que ele é como um animal em um zoológico. Foi muito bom esse vídeo. Deixa eu ver aqui o que vocês estão falando. Gervásio tá rindo, né, Gervásio? A Naira. Deixa eu tirar o... desmutar aqui pra ter música. Ó, sei que a questão da idade é muito séria para os asiáticos, então o porquê deles insistirem em colocar atrizes mais velhas? Eu acho que depende, sabe? Essa diferença ali, eu acho que não faz tanta tanto burburinho. Acho que depende, sabe? Dos atores, de quem se o ator é tão mais novo, da idade do ator. Eles já são dois atores que passaram dos 25 anos, não dá tanto BO, não. Eles dá mais BO quando eles vão namorar na vida real. Aí tem uns comentários maldosos, mas, gente, tem comentários maldosos? A gente acha que às vezes é muita gente comentando, mas também não é tanta gente assim, não. É só um povinho chato da internet, igual acontece aqui, sabe, no Brasil, que é aquele o povinho que faz barulho no Twitter. São poucas pessoas, mas que fazem barulho porque vão pra internet infernizar. A maioria das pessoas não tá ligando, porque a da maioria das pessoas nem comentam. A gente tem que parar de achar que esses comentários da internet são da maioria, porque não são, é só daquele povinho chato que adora hatear na internet. Solange, eu não posso chipar porque há rumores dela com outro ator. Pois é, né? Já temos rumores aí da Prota com outro ator, pois é. Langeli são amigos de longa data, tem entrevista que ela responde as perguntas dele, coisa que ele nem lembra. Sim, sim, a gente vê que eles são bem amigos, isso é legal. É, eu tô mostrando aqui a relação que é muito bonitinha dos dois de amizade, né? A Solange, essa voz rouca dele dá até arrepios, no bom sentido. Gente, eu no início do Starry Love, eu achei que tava com problema no áudio, eu juro pra vocês. Eu comecei a ver o drama, o primeiro episódio, eu acho que tem na minha reação isso, eu não editei ainda. Mas ele começou a falar, eu achei que tinha alguma coisa mal no áudio, assim, mal configurada no áudio. Eu olhei assim, voltei, eu passei umas cenas pra ver se o resto dos áudios tava normal, porque a voz dele é tão diferente que eu achei que ele tava com algum problema. Ele tem uma voz muito, muito rouca mesmo, chega a dar nervoso. Meu Deus, quem matou o cachorro e colocou no cabelo dele foi a Prota. A Prota lá aprendendo um feitiço sobrou pro cabelo do cara. Essa cena é muito boa dentro do drama, cara, você riu muito. A Alessandra falando aqui, quando esse casal do céu beija, a explosão que deu. Sim. A Feitosa, a Alessandra Feitosa rindo, e a Fran, mijei ao ver o cabelo dele, pois é. Vamos ver aqui de novo ele falando. Eu achei legal ele falar que ele tá se sentindo um animal no zoológico e todo mundo querendo tirar foto com ele, né? Ele ainda fala assim, ó, quem quiser tirar foto, vem tirar agora, porque só tem... é agora ou nunca. Não põe esse cabelo de novo. A voz dele é bem diferente mesmo, tem um tom bem único. Que às vezes parece até como eu falei, que tá, a gravação tá com algum problema, tá com algum defeito. Vamos ver aqui. Ah, é muito legal esse vídeo, né? O legal é que ele tá tirando foto com as pessoas no personagem, né? Ali, tentando se manter a seriedade, tentando manter aquele porte ali do Empírio. E, gente, outro que tem dado o que falar é o nosso Ogro, né? Já recebeu um apelido carinhoso aí da galera como o Ogro, que é o ator Jian Xiaolin, como o Dai. Eu lembro muito dele em A Longa Balada. Ele era ali um dos homens do Axin Lesung. Eu não sei se vocês lembram disso, mas ele tava lá. E ele chamou a atenção, lógico, pelo físico, pelo porte, né? Que tem uma cena que ele tira a camisa ali, que ele quer tratamento. Aquela cena é muito boa. E ele é aquele tipo do personagem que todo mundo começou achando que ia odiar, porque ele era um dos irmãos supostamente babacas ali. E agora tá todo mundo apaixonado nele, né? Que ele é tipo aquele... homem ogro, fortão, mas vamos dizer assim, ao mesmo tempo tem um lado sensível, tem um lado engraçado. Aliás, todo mundo nesse drama partiu pra comédia, né, gente? Não tem um personagem que não tenha jogada... Tirando o Rei Celestial, a mãe deles ali, né, do pessoal dos demônios. Tirando esse povo que é ruim mesmo, todo mundo caiu pra um lado ali da comédia. A Alessandra aqui falando que eu a juba do leão. Pois é, parece um leão, né? Mó jubão. Coitado. Então, gente, eu tenho um vídeo aqui pra gente ver essa questão do físico aí do Jian Xiaolin, certo? Que tem dado o que falar, chamou a atenção. Sei que o Império tá forte, mas vocês vão ver o que quer ser forte agora, tá? Vamos lá. Aqui, ó, esse ogro tá com tudo, mano. Viram lá, gente? Esse é forte de verdade, hein? Não é pouco malhado, não. É malhado com força. Gente, essa cena dele chegando arrancando a camisa foi tudo, né? Ali que a gente repara o quão forte ele é. Porque até então ele tá com muita roupa, né? Aí meu pai até comentou, né? Às vezes parece que o cara é gordo, né? Porque de tanta roupa, quando você bota muita roupa em cima de um cara que é muito forte, como ele aqui, às vezes parece que a pessoa é gorda em vez de ser muito forte, né? Mas aí quando ele tira a camisa assim... Caraca, eu falei, moço, eu não sabia que ele era tão forte. Foi uma surpresa pra mim. Eu fiquei igual a empregada aqui, né? A César. Olha a cara dela. Olha lá, olha lá. Ela fica, oh, isso era eu vendo o episódio. Eu falei, oh, rapaz, como assim? Até me assustei. Eu falei, gente, de onde veio tudo isso que eu não tava sabendo? É, realmente, cara... É fortão mesmo, eu até me assustei, gente. Eu tava igual essa menina aí, eu falei, a melhor parte dessa cena é a cara dela. E ela assim, oh. Gente, muito bom. Cada vez mais amando o nosso sogrinho aí. Você vê que o cara malha pesado. Deixa eu ver aqui os comentários de vocês. Deixa eu ver, tá desmutado? Tá. Parece meu cabelo quando eu levanto de manhã. Sacanagem, Solange. Com certeza não fica tão ruim quanto ficou o cabelo do Impinho. Você levanta com um cachorro na cabeça, como diz o Gervásio. A Alessandra falando que esse Udai subiu no seu conceito quando defendeu a princesa. Ele subiu bastante no meu conceito ao longo dos episódios. Tô adorando o personagem dele. O Gervásio aqui, meu Deus, que ogro mesmo, é um monstro saindo. Pois é, essa cena dele foi muito impressionante na hora, porque ninguém espera, né? Porque assim, até então... Ele tá naquele negócio da seriedade, do guerreiro, né? Do irmão mais forte. Aí, do nada, ele sai arrancando a roupa, assim. A partir dali é que ele entrou no modo bobo total e a gente ama, né? A Solange falando aqui que a Santa não foi boba. O personagem do drama. É, a Santa não tem nada de Santa, né? Santa é só no nome, né? A tal da... Ela é cobra, né? Acho que ela é uma cobra. Ela não é boba, não. Alessandra. O Dai, até o figurino dele, é mostrando os músculos, sim, né? Fica aquela coisa com os braços de fora, né? Só aquelas mangas aqui com um negócio alto aqui e os bração sempre de fora. A Naira, quem diria que ele tem um físico tão trabalhado? Pois é, meu Deus do céu, eu tomei um susto bem grande nessa cena, gente. Essa cena me chamou a atenção. Eu falei, gente, porque até então, assim, a gente nota que ele é um cara mais grande, assim, né? Que ele tem aquele visual, tipo, homão, forte, meio bárbaro, sabe? Aquela coisa bem masculina, bárbaro, dos homens ali, dos mongóis, né? Não sei qual é a descendência dele, se ele tem alguma descendência, alguma dessas etnias, né? Da China, porque ele realmente tem todo um rosto bem quadradão, um físico bem diferente, né? Então, ele é realmente, assim, bem fortão, e eu não esperava que ele fosse tão fortão assim, não. Alessandro. Ah, sushi babando. Foi. E essa cena dele entrando, gente, é uma das melhores coisas, né? Deixa eu pôr aqui mais uma vez. Ó. Ele até tem umas tatuagens aqui, né? Ai, olha lá. E a cara que ele fez foi muito boa. Essa cena realmente é muito legal. E aqui a gente viu... Ah, mostrei várias fotos aí. A gente vê, então, que o cara malha pesado mesmo pra tá com esse físico todo. É um cara que curte a malhação. Tá certo ele. E aqui, gente, só uma brincadeira aí que eu queria fazer com vocês, certo? Vocês que estão aí no chat, me fala aí qual que vocês preferem. Se vocês preferem o Império, né? Se vocês preferem o nosso demônio ou se vocês preferem o nosso ogro. Pode falar assim pra não ter que escrever o nome deles que são difíceis. Quero aí a votação de vocês. Império, né? Demônio ou ogro. Ou terceiro príncipe. Pode botar terceiro príncipe também, que ele é o terceiro príncipe. Império, terceiro príncipe ou ogro. Façam aí seus votos que eu quero saber qual aqui dos nossos machos bonitos aí desse drama que vocês estão gostando mais. Qual que vocês escolheriam? Não é uma escolha fácil não, viu? Tem pra todos os gostos. Então, eu quero ver o voto aí do pessoal. Qual que vocês estão achando melhor? Já tinha separado aqui a enquete, ó. Qual deles é seu favorito? Who is your favorite? Escolhe aí, gente, que eu quero saber. Já vou ler já aí o favorito de vocês. Passando aqui. É... A Franja meio que já tava comentando que uma é 5 anos mais velha, a outra já comentou ali que o Luke Chen fez aniversário agora, há pouco tempo. E eu separei aqui pra comentar que 3 dos protagonistas aí da história faz aniversário aqui tudo em março, né? No mesmo mês que eu. Até brinquei, né? Que é tudo aniversariante do mesmo mês que eu. E eu fiz um videozinho aqui com algumas fotos que eles lançaram pro aniversário e falando aí a idade do povo. Vou passar aqui pra vocês. Nossos 3 protagonistas que fazem aniversários todos no mês de março junto comigo. Tudo peixinho. Aí, ó, o Luke Chen fez 26 aninhos, novíssimo, muita carreira aí pela frente. O Chen Xingxu também fez 27 aninhos, assim, bem novinho também. Acabou de sair dos 26 para 27. E a nossa atriz que é a mais velha, nem parece, né, gente, que ela tem 31 anos, a He Xuanli. Gente, o Proto, o Empírio, quando eu vi a idade dele, eu fiquei bem impressionada. Porque, geralmente, os asiáticos aqui, os chineses, né, eles parecem mais novos. Eu achava que ele era mais velho, eu dava uns 30 anos pra ele. Pela voz, pelo porte, eu realmente achei que ele tinha ali seus 30 anos. Fiquei impressionada quando eu li que ele tinha 26. Aí foi o efeito contrário, eu esperava que ele fosse mais velho e ele era mais novo. Mas é realmente legal ver aí que os 3 comemoraram aniversários aí no mesmo mês, uma coincidência danada. Aí eu quis botar aqui as fotinhas que deles pra vocês. Deixa eu ler aqui. A princesa espetando a agulha é muito boa, gente. É muito bom as cenas dele. Legal, a gente pensa que não tem ator chinês forte. Pois é, você vê, né? Tem sim. Tem sim, tia. Depois eu vou trazer... O cara que faz o Nirvana em Fire 2, que era o ex-marido da Angela Baby, ele é super forte também. Malhadaço. Qualquer dia eu vou trazer umas fotos dele aqui também, que ele é o máximo. A Naira tá escolhendo aqui o demônio, ok. Então temos um voto aí pro Luke Chen, ok. A Solange, ai... que é isso, Solange? Tá empatado, Alessandra? Ai, meu Deus. Faltou o guarda do Shaofen? Faltam várias pessoas aqui, né? Mas como a gente tava falando deles 3, né? Tem outros gatíssimos no drama também. Alessandra Feitoso, Raixal, ok. O Gervásio, até agora, pelo que eu vi aqui, o seu Dai foi o que mais me impressionou. É, o Ogre é muito bom, muito legal, cara. Ah, tia, se puder votar nos 3 fica mais fácil. Pô, gente, assim é injusto. A gente tem que votar pra gente ver quem ganha. Só tive poucos votos no nome aqui, não dá nem pra gente fazer uma média. A outra, boa, tia, boa nada. Tem que votar em um, só pode escolher um. Vamos lá. Gervásio, meu Deus. A He Xuanlin tem 31 anos. Eu não queria pensar nisso. A genética e o formal da China é muito forte. Pois é, cara. Nem pensar que eu daria 31 anos. Eu daria 31 anos pro Empírio, pro protagonista aqui, pro Chen Xingxu. Eu achava que ele tinha seus 30 anos. Porque o Yang Yang também tem 30 anos, né, gente? Então eu achava ali que ele tava na idade do Yang Yang, ali na idade do Shukai, mais ou menos ali. Todo mundo entre os... Bem que o Shukai não tem 30 ainda. Acho que o Shukai tem 28. Deixa eu ver aqui agora, até eu fiquei na dúvida. Mas eu sei que o Shukai também fez aniversário esse mês agora. Shukai também é de março. É, Shukai fez aniversário dia 5 de março. Shukai fez 28 anos, mas tá ali perto dos 30 também. Agora eu fiquei impressionada com ele não ter 30 anos também. A Naira. Também pensei que ele fosse mais velho. Pois é, Naira. Eu achei bastante que ele tem um... Ele passa uma presença mais velho. Eu acho que... É, não sei se é pela seriedade ou pela voz. A voz às vezes também ajuda a gente a achar que um ator ou alguém é mais velho, né? Então eu realmente achei que ele fosse mais velho. Eu fiquei impressionada de saber que... Quando eu li, ele fez 27, mas quando eu li ele só tinha 26 aninhos. Eu falei, onde que esse homem todo, com esse vozeirão, com esse tamanho, só tem 26 anos? Não é possível. A Alessandra tá falando, Maíra, o ator que faz o tirano vazio é turco. Sim, é turco. Ele é da turco-chinês, né, na verdade. Porque a gente tem povos ali na China que são descendentes ali dos turcos. Tem uma ligação ali, né? Se você olha mesmo ali no perfil dele, que fala do ator, né? Fala que ele é chinês, sabe? Ele é taiwanês, desculpa. Fala, ele é de Taiwan. A nacionalidade dele, ele é o Hu Xiaotan. O Hu Xiaotan que tá fazendo aí esse personagem, ele é taiwanês. Mas aí ele tem uma ascendência, no caso, turca. Porque tem povos ali mesmo que... Nos países orientais, na China, né? Que tem essa... Vamos dizer assim, essa miscigenação é igual nós temos aqui, né? Então, tanto que eu vi bastidores dele, ele fala o chinês ali fluente, porque é a língua dele mesmo. Mas assim, a aparência dele é bem diferenciada, lógico. É bem diferenciada, você não diz nunca que ele é um chinês. Então, gente, vocês não votaram, né? Não tiveram coragem de votar, né? Ai, meu Deus do céu. Da próxima vez eu vou fazer uma enquete, eu tenho que aprender a fazer enquete no YouTube. Mas eu sei que dá pra fazer. Eu vou ver um videozinho, um tutorial de como faz, porque aí vocês vão ser obrigados a votar em um só. A próxima vez eu vou fazer uma enquete aqui no YouTube. Pra vocês me disserem, me falarem aí. Que eu realmente não sei como se faz, mas eu sei que dá pra fazer. Depois eu vou procurar descobrir como é que faz isso. Ou assistir uns videoaula aí. Pra vocês terem que me responder. Acho que deve ser aqui, ó. Participante, blá blá blá. É aqui, ó. Tem aqui a opção. Próxima eu vou botar a enquete, ó. Próxima live eu vou fazer a enquete pra ver qual dos três vocês escolhem. Ai. Já vi série com ele, turca. É legal. Então ele deve falar as duas línguas se bobear, sabe? Ele aprendeu tudo. Esperto ele. Pode trabalhar nos dois ramos aí, tanto como turco como chinês. O cara é bom, então. Como tem muitos atores que não são americanos e fazem... Gente, por exemplo, um exemplo besta, né? Mas o Henry Cavill fez o Superman. O Superman é um personagem americano, mas o Henry Cavill, ele é inglês, né, gente? E ele é inglês com todo aquele sotaque da Inglaterra e o cara consegue eliminar todo o sotaque ali pra fazer um personagem tipicamente americano que não pode ter sotaque de inglês nenhum. Do inglês da Inglaterra, que é bem diferente do inglês dos Estados Unidos. Então, legal que ele consegue fazer tudo isso. Então, gente, já brincamos aqui bastante vendo Starry Love, já nos divertimos. Vamos passar aqui pra próxima parte, certo? A gente tem notícias aqui sobre a famosíssima, grandíssima atriz aí, a Fan Bingbing, certo? Que está fazendo finalmente o seu retorno oficial a entretenimento, ok? Ó, o escândalo fiscal da atriz chegou às manchetes em 2018 e chocou o mundo do entretenimento chinês. Ela era uma das maiores estrelas da China na época. Houve indícios de um retorno nos últimos anos, com ela participando e tirando fotos para vários eventos e marcas e participações especiais aqui e ali. Então, quem sabe aí da história da Fan Bingbing, a Fan Bingbing é uma atriz, na época, ela era a atriz chinesa mais bem paga, mais famosa, ao ponto de estar fazendo filme já nos Estados Unidos. Ela tá em X-Men, ela é uma das mutantes, ela faz uma mutante X-Men. Então, é uma atriz que tava bombando bastante e ela teve aquele problema do grande escândalo fiscal ali da empresa dela. Porque ela era dona da própria produtora dela, né, que fazia os dramas que ela participava. E realmente teve uma evasão fiscal muito grande e a atriz acabou sendo cancelada. Mas ela vem voltando aos poucos, eu tenho postado aí que ela tem aparecido em fotos na internet, em eventos, fazendo aparições no show de variedades aqui e ali. Eu sabia que, pela força da atriz, assim, eu sabia que o cancelamento dela não ia ser ad eterno, porque ela é realmente uma das pessoas muito rica mesmo e muito conhecida e também tem uma fama internacional que fica mais difícil. Por exemplo, Quando ela também é uma atriz de cinema, de filmes, faz muitos filmes. Inclusive faz filmes no estrangeiro. Então é muito difícil para a China cancelar totalmente um ator ou uma atriz quando ele é um ator e uma atriz internacional, porque ela tem condições de fazer filmes em outros países, né, gente? Então tá ela aqui, agora recentemente, aí, semana passada eu acho que foi, a Fan Bingbing no tapete vermelho no Festival Internacional de Cinema de Berlim, agora em 2023, que foi agora, semana passada, gente, foi agora, é recentíssima essa foto, é da semana passada, lindíssima aí no seu vestido vermelho, ok? Aí já... continua maravilhosa, ela é linda, sempre foi linda. Ela foi pro cinema de Berlim por essa questão do que a gente falou, que ela voltou mesmo ao entretenimento porque saiu um filme dela, né? Então aqui, ó. E também nessa semana também teve a Semana da Moda lá em Paris. Então aqui a gente tem a Fan Bingbing também. Lá na Semana da Moda, o pessoal tava lá, Chen Yi tava lá, o Xiaozan tava lá, eu tenho depois um vídeo aqui pra fazer com o pessoal todo lá desfilando lá na Semana da Moda em Paris, os nossos atores chineses, tudo por lá. E ela aqui lindíssima também pra Semana da Moda em Paris, então ela já tá aparecendo em bastante fotos, em bastante eventos aí. E aqui tá o retorno dela oficial às telonas, né, ó. Fan Bingbing faz seu retorno oficial no filme Green Night, né, seria ali a Noite Verde. Certo? E é um filme chinês sul-coreano. Ela a protagonista é ela e uma outra atriz que é coreana. Por isso que eu falei, é muito difícil você cancelar uma atriz totalmente, que ela tem uma carreira internacional. Ela pode não fazer um filme totalmente chinês, um drama, mas ela já vai fazer um filme ali chinês-coreano, certo? Ó, agora a Fan Bingbing está em um papel principal em um filme. A sinopse: a imigrante chinesa Jin Xia trabalha no controle de segurança de um aeroporto, que é o personagem da Fan Bingbing. Então, a mulher de cabelos verdes que aparece naquele dia é mais jovem e mais extrovertida. Quando a jovem a envolve em seus negócios tortuosos, fica claro que as duas têm mais em comum do que aparenta. Pelo que eu li, eu dei uma pesquisada mais a fundo aí na história do filme, a menina dos cabelos verdes, né, que é a atriz coreana, ela é uma traficante de drogas e a Fan Bingbing é uma segurança num aeroporto lá na Coreia. Então, esse filme se passa na Coreia do Sul e vai ter uma história de romance entre as duas. Então, as duas fazem um casal, tá? No filme. Então, é por isso que elas estavam lá no Festival de Berlim, aqui as duas, ó. A atriz coreana que eu falei, a Lee Jo-yoon, e a Fan Bingbing no Festival Internacional de Cinema de Berlim de 2023 para promover esse filme das duas juntas, tá? Então aqui a Fan Bingbing saindo aí do limbo do cancelamento e já protagonizando aí um filme ao lado de uma atriz coreana, um filme ali falado em chinês e coreano, certo? Vamos ver aqui. Gervásio, meu Deus, a Fan Bingbing vai voltar, eu amo ela. Sim, já tá voltando no cinema. Vamos ver, pra voltar pra dramas deve ser um pouco mais demorado e mais difícil, como eu falei. Porque aí já é na China, vamos ver como que vai acontecer. Porque, gente, tem um drama dela que tá pronto, todo filmado, que foi caríssimo. E esse drama eu espero que um dia ele veja a luz do dia. Alessandra, que bom que ela voltou porque ela merece. Os filmes que participa sempre bomba. Pois é, ela é uma grande atriz, certo? A Naira falando, só espero que o Zerhan consiga voltar, continuo na espera. Eu vou falar disso, tem vários atores aí voltando, né? Então aqui, ó, continuando nessa sequência aqui do que a gente tá vendo da Fan Bingbing, a gente tem aqui também o Deng Lun. Não que o Deng Lun tá voltando, tá, gente? Mas ele já tá aparecendo. Teve um encontro legal, as fãs tiveram um encontro com ele. Olha lá, ó. Alguns fãs, ó, uma fã teve um feliz encontro com o Deng Lun, acho que foi numa loja, alguma coisa do tipo. Aí tem um videozinho aqui, ele parece muito bem, bem feliz. Deve ter feliz de encontrar as fãs dele, ó. Viu, gente? Ele pousou ali pra foto. E isso, eu peguei uma só, tá? Mas ele ficou, ó, você vê que tem aqui a outra menina na foto, ele ficou um tempão ali pousando pra tirar fotos e fazer filmagem com fãs. Muito simpático, muito assim, feliz, sorrindo. Então a gente também já aí vendo um pouco do Deng Lun, que é outro que eu espero que consiga retornar também. Como vocês falaram aqui do Zerhan, eu também espero que o Deng Lun consiga voltar, porque também foi uma coisa de evasão fiscal, que se você for ler bem, nem é culpa do ator, porque assim, não é... Gente, quando a gente fala às vezes que a pessoa errou nos impostos, essas pessoas muito ricas, tipo o caso do Deng Lun, por exemplo, ele tem um contador. Quem errou a questão dos impostos, ou quem roubou, foi o contador. Tanto que ele, na mesma época, ele pagou a multa, ele aceitou a punição. Só que se você ler mesmo, não foi ele que fez as contas erradas, sabe? Então o cara é cancelado mesmo que alguém... É que eu falo, na China é assim. Se alguém da família faz uma merda, todo mundo é prejudicado. Aí aqui é a mesma coisa. Se um funcionário teu faz uma droga, você é prejudicado junto. Isso é muito complicado, né? Então são os cancelamentos aí. O do Zanzerhan, então, é ridículo, porque é uma questão de foto num templo do Japão. Então tem uns cancelamentos aí que não dá pra entender. Fica complicado. É... O Gervásio gostou? Que legal, gostei da sinopse, da subtrama desse filme. Pois é, é um filme bem diferente, né? Parece que vai ser um filme bem diferente do que a gente tá acostumado a ver dos atores chineses. Até porque é um filme ali misturado com os coreanos, né? Então aqui a gente já tem também, vendo aí o Deng Lun aparecendo aí junto com os fãs, bem felizinho, achei legal. Ele tá bem sorridente e pousou ali nesse lugar ali, tirando foto e fazendo filmagem com os vários fãs. E uma que tava meio que cancelada aqui também é... Vou botar aqui. Que era Crystal Yuan, certo, gente? Que também foi o mesmo problema dessa questão de dinheiro ali. No caso, ela era a acionista majoritária de uma empresa, né? Que teve essa questão também de problema fiscal. Então ela teve um soft banimento, né? Só que hoje mesmo, no Dia da Mulher, no dia 8/3/2023, a Crystal Yuan postou uma foto. Então vamos ler aqui, ó. Após de mais de 8 meses, Crystal Yuan compartilha uma nova selfie e está oficialmente de volta aos negócios e nas mídias, depois de quase um ano. Então ela ficou 8 meses naquele limbo ali, né? Escondida, esperando a poeira baixar. Ó, Crystal não foi totalmente banida, apenas soft banida, né? Que é um banimento leve. E está finalmente de volta. E há rumores de que seu drama, o Love Never Falls, vai ao ar ainda esse mês. Alguns mesmos apostam que será lançado essa semana, e li até gente dizendo que ia ser lançado hoje, no dia 8 de março. Nada confirmado, mas há rumores aí de que o drama dela vai ser lançado. Então aqui é uma outra atriz aí que tá voltando aí de um banimento. Então a gente tem essa semana aí já a Fan Bingbing ressurgindo, o Deng Lun aí aparecendo, tirando foto com os fãs. Temos aqui a Crystal... postando já fotos, já o pessoal falando já que o drama dela vai sair. Vamos falar um pouco desse drama. O Love Never Falls é aquele drama que ela ia protagonizar ao lado do Liu Xueyi. E eu tava louca pra ver esse drama, porque a gente sabe que quem amor e redenção, ele é o vilão. E eu tava louca pra ver eles como casal, gente. Não, porque como não rolou lá, né, eu achava interessante que eles tinham pego ali o cara que fez o vilão e ia pôr de casal com ela. Achei... uma troca ali interessante, né? Então o Liu Xueyi faz o Jinxu e a Crystal Yuan, né, ou Yang Bian, faz a Hongning. Então vai ser um drama chinês de 40 episódios do gênero histórico, romance e fantasia, ou seja, tudo aquilo que a gente ama, que a gente adora, com dois atores aí que a gente gosta muito, trabalhando juntos. Então há rumores aí de que esse drama vai sair ainda esse mês. Então a Crystal Yuan tá aí de volta, voltando aí do seu banimento. Gervásio, quem é essa Crystal Yuan? Ela fez, você viu Amor e Redenção? Eu não sei se você viu Love and Redemption. Me fala se você viu Amor e Redenção, porque ela é a protagonista de Amor e Redenção. Se você não conhece ela, talvez você não tenha visto esse drama, que é um drama muito bom e muito famoso. Ok? Então, mais uma retornando aí do soft banimento, a Crystal, certo? O ano passado ela fez o My Sassy Princess, mas ela é bem conhecida pelo Amor e Redenção. Então ela tava sumindo aí por causa disso, certo? Então achei legal que... E isso acende, como a Naira falou, a minha esperança do que o Zerhan consiga voltar também, porque ele não merecia nem estar cancelado, mas merece retornar. Aí a Solange tá falando também, ó, do Amor e Redenção, exatamente. Ela é do Amor e Redenção. Não sei se você viu, Gervásio. Você não viu Amor e Redenção? Ah, o Gervásio. Eu não assisti Amor e Redenção. Bota na sua lista agora. Ah, esse drama é um clássico. Esse aí é dos... Esse aí, ó. Eles... Amor e Redenção só perde pra Eternal Love e Ashes of Love. Mas ela é o terceiro melhor drama de romance de fantasia que existe. É assim... Aí depois vem Amor Entre Fadas e Diabo. Ele ganha do Amor Entre Fadas e Diabo, tá? Ó, um drama que ganha do Amor Entre Fadas e Diabo. Só pra você ter noção de quanto ele é bom. Então coloca Amor e Redenção na sua lista, porque esse é um clássico. Nossa, Amor e Redenção é maravilhoso. E, gente, vamos aqui agora pra parte que a Solange gosta também. Vamos ver algumas fofoquinhas. Tá no momento fofoca. A fofoca segue mais ou menos na linha que a gente tem vindo falar aqui, que é os cancelados, não cancelados. E o cancelado, não cancelado, que da vez aqui é o Arthur Chen, né? Que o Arthur Chen teve problemas aí, a gente sabe, com vazamento de fotos, né? Que a gente viu em outros dramas news aí. Mas aí ele já tá voltando aí, ó. Ontem, mais uma vez, Yesterday Was More 2023, o filme anuncia sua data de estreia para 28 de abril. Então, o Arthur Chen tá aí já com o filme dele anunciado aí pra estrear dia 28 de abril, o que é uma boa notícia, porque quer dizer que ele não foi banido. Tinha muita gente preocupada se ele ia conseguir continuar sua carreira ou não, depois do escândalo das fotos, né? Ó, o filme é estrelado por Zhou Ye e Arthur Chen, ó, do gênero juventude e romance, ok? Então aqui tá os dois protas do filme, que vai sair aí em abril. Mas o importante... Por que essa notícia tá aqui, né? Que isso significa que Arthur Chen não foi cancelado? Gente, será que foi cancelado? Será que não foi cancelado? Porque tava todo mundo com essa dúvida, né? Porque a gente sabe que as coisas lá... As pessoas são canceladas sem motivo, sem razão. Porque não tem motivo nenhum pra ele ser cancelado. Porque, gente, quem não sabe da situação... Outros dramas news tem aí nos cortes das lives. Você vê tudo o que aconteceu do vazamento das fotos íntimas do ator... dormindo ali com uma celebridade aí da internet. Então procurem lá que tem essa matéria completa aqui no canal. Ó, o ator se envolveu em escândalo de vazamento de fotos em situações íntimas. Fãs estavam preocupados que isso pudesse prejudicar a carreira do ator. A estreia desse filme mostra que a carreira de Arthur Chen está bem? Fica a questão. E aparentemente sim. Então o ator já tá saindo em fotos aí, fazendo promoções de marcas, e já tem um filme aí para estrear em seu nome. Então, aparentemente, ele tá ok a carreira dele, o que é bom, excelente. Não acho mesmo que ele merecesse ser cancelado. Então, vamos lá. Porque aqui, é o que eu falei, eu falo muito isso no meu vídeo. Aqui, no caso, ele é a vítima, gente. Como é que vai cancelar a vítima, sabe? Eu acho um absurdo pensar em cancelar uma pessoa que, obviamente, é vítima ali de uma armação, de uma situação de fotos que não deviam ser tiradas, que não... Ele tava dormindo nas fotos, então foi uma coisa feita sem autorização dele. É ridículo cancelar ele por causa disso. Então, o filme, vamos ver a sinopse do filme, né? Já que a gente tá falando aqui do filme. O filme conta principalmente a história dos namorados de infância, Gu Yun Xuan e Han Shu Yan, que se conheceram e se apaixonaram novamente depois de muitos anos. Mas um acidente os fez cair em um ciclo do tempo e espaço, e seu destino foi reescrito. Então você vê que tem alguma coisa aí misturada com fantasia na sinopse do filme, ok? Então, queria mostrar aqui pra vocês que o Arthur Chen tá voltando. Deixa eu ver aqui que... Alessandra, tarefa de casa, Gervásio. Pois é, né? Não ver Amor e Redenção é um sacrilégio, né? Tá cometendo pecado mortal. Larissa, baixei agora pra ver Love and Redemption. Conhecerei a história em breve. Ô, Larissa, você também, Larissa. O que tá acontecendo com vocês, meu? Amor e Redenção tem que estar no topo da lista dos dramas. Tem que ser assim, dever obrigatório. O Gervásio, meu Deus, mais um pra minha lista. Não, Gervásio, você não tem noção. Tem drama que até passa assim, ah, não assisti tal, a gente tá, ok, não assistiu tal, tipo, ah, não assisti tal, não. Mas Amor e Redenção, o pessoal que tá aí no chat que viu pode confirmar, Amor e Redenção é obrigatório, não tem esse mais, tem que ver. Mas tem ele na HD externa, então já aproveita e assiste, porque realmente vale muito a pena. Tanto a Crystal quanto o Shen, a química que os dois têm nesse drama é surreal. É uma das maiores químicas de dramas que eu já vi. Sempre mais um. A lista só aumenta, Larissa, a lista nunca diminui. A Naira. No caso dele é mais fácil. O pai é diretor, então... É, tem essa também, né? Ele tem os famosos quem indique, né? O pai dele é muito forte na indústria. É, tem muita influência. E ele é um ator ali... Eu acho que ele é meio canadense também, né? Então ele tem dupla nacionalidade. Às vezes... Ah, Naira, verdade, Solange. Às vezes é mais difícil pegar ele. E eu acho que também na questão dele não cabia muito essa questão do cancelamento, não. A Alessandra falando, Amor e Redenção foi o meu terceiro drama. Pô, bom terceiro drama. Então a gente tem aqui, então, o nosso Arthur. Aí nesse seu futuro filme, então tá confirmado aí que tá tudo bem na carreira do nosso querido. Tá, gente? O que é uma boa notícia para nós. Ai, a tia. Eu que tinha que ir fazer o dever de casa, mas tá gostosinha aqui. É, fica por aqui, tia. Depois você faz o dever de casa. Tem até sábado, tia. Pra terminar. Bom, continuando aqui nas nossas fofocas, temos uma fofoca do nosso querido Allen Rey, né? O nosso sereio de The Blue Whisper. Ele fez muitos outros dramas, né, gente? Aqui eu sempre falo dele como sereio, porque eu acho que ele tá maravilhoso de sereio. Ó, segundo uma matéria do Cine Entretenimento, o estúdio do ator Allen Rey manda uma mensagem para fãs perseguidores e obsessivos. Tolerância absolutamente zero. Então você tá vendo aqui que o estúdio aí do ator tá ameaçando o povo. Vamos ver o porquê, né? Porque aconteceram as coisas aí, sabe? As coisas absurdas. Ó, na noite do dia 24 de fevereiro, o estúdio de Allen Rey emitiu um comunicado dizendo que várias pessoas não identificadas entraram repentinamente na residência do ator. Esses intrusos bisbilhotaram e tiraram fotos, infringindo e invadindo gravemente a privacidade do ator Allen Rey. Gente, fãs invadiram a casa do cara, sendo que vocês sabem que ele é casado e tudo, né? Então, invadiram, simplesmente fãs, alguns fãs invadiram a casa do ator Allen Rey para ficar tirando foto. Isso é um absurdo, por isso que o estúdio tá fulo da vida e com razão. Todo mundo deve ter ficado muito puto, para dizer a palavra exata, inclusive o ator. A esposa dele, então, que tem fama de ser meio braba, deve ter ficado mais puta ainda. Então, o estúdio disse que obtiveram provas e alertou os envolvidos para parar com isso e acrescentou que eles têm tolerância zero para fãs com comportamentos obsessivos. Gente, e eles como eles entraram na casa, a casa do ator tem câmeras, nas postagens tem até uma... Assim, eu não pus as fotos aqui da invasão porque eles borraram as pessoas e botaram um smile na cara das pessoas. Mas, ou seja, eles têm imagem dessas pessoas que invadiram a casa, então eles podem correr atrás na justiça mesmo pra, né, pra punir essas pessoas que invadiram a casa do ator, porque eles têm a face desse povo, né? Então aqui tá o estúdio do ator realmente ameaçando esse pessoal que simplesmente foi e invadiu a casa do ator, o que é um absurdo. Um absurdo total. Realmente eu não sei como uma pessoa acha que tem o direito de fazer isso, simplesmente invadir a casa de uma pessoa porque ela é famosa, né? Então aqui, mais uma fofoquinha aí do mundo dos dramas, a gente vê umas coisas dessas acontecer e a gente só tem que falar que merda. Gervásio, mas que merda, como esses abusados acham que pode fazer esse processo neles? Então é o que o estúdio vai fazer, com certeza, porque como eu disse, eles têm fotos, né? A Alessandra, povo louco, muito louco. Larissa, povo sem noção, Cruz, muito, cara, assim, absurdo. Sem palavras pra uma situação assim que eu não desejo pra ninguém, né, cara? Você ter sua casa invadida. Ah, é. Isso não é fã, gente, isso é gente louca, né? Eu sempre digo isso. Vamos prosseguir aqui. Vamos pra Dilrabinha, nossa Dilraba, certo? No dia 2 de março, Dilraba, atriz de 30 anos, fez uma aparição pública para um evento da Whisper, certo? Tá aqui ela no evento da Whisper, bonitona a nossa Dilraba. Olha lá, a Whisper é uma marca de produtos de saúde feminina, da qual Dilraba é porta-voz. Tá ela aí dando tchauzinho, toda bonitona, né? Toda arrumadinha. Ela é linda, né, gente? É muito fofa. Adora Dilraba. Então, foi um evento para promover a marca, mas também para inspirar confiança nas jovens meninas que estão atingindo a puberdade. Então, é uma marca de saúde feminina e também para incentivar as meninas aqui, como eu tá falando, que atingiram a puberdade. Então, a nossa linda Dilraba é a representante dessa marca. Ó, por isso que o traje da Dilraba é de estilo adolescente, né? Ela usava um colete rosa e uma saia branca. Bem lembrando ali aqueles uniformes, né, escolares asiáticos, né? Então vê que ela tá vestida ali meio que fantasiada para o evento, uma coisa mais adolescente, porque é para inspirar jovens mulheres, né? Ó, no evento, e essa matéria tá aqui porque a gente sabe que a Dilraba teve em algumas fofocas aí recentemente, né, gente? Ó, no evento, Dilraba também respondeu perguntas sobre sua aparência aparentemente prolongada ausência de eventos e filmagens, que deu origem àqueles rumores dela supostamente estar grávida, e ela tá aqui no evento provando que não, né, gente? Ela tá aí, ó, aparecendo, não tem nada, a barriga bem, a cinturinha bem fina, e ela foi e falou sobre a questão dela tá muito tempo sem filmar ou sem fazer eventos, né? Então, durante esse evento da marca, ela explica que era devido à exaustão e que depois de um descanso ela se sentia capaz, recarregada e cheia de entusiasmo. Então ela tirou esse grande período que o povo falou que ela estava ali mais de 6 meses, 7 meses, sem fazer nenhuma gravação, sem fazer eventos de promoção de marca. Ela está explicando que ela tirou umas férias prolongadas porque ela estava exausta e que ela precisava descansar. O que eu acho muito coerente dentro da realidade da Dilraba, porque ela é uma das atrizes que ela faz... Assim, gente, um ator... Tem ator que faz um drama por ano. A Dilraba tem anos que todo ano ela faz 3 dramas. O que é muito pesado, sabe? E tanto que é o limite, né? Vocês sabem que na China tem um limite. Um ator só pode protagonizar 3 dramas ali, 3 gravações de dramas por ano. E a Dilraba tá trabalhando... A Dilraba sempre trabalha no limite. Ela sempre faz os 3 dramas por ano. Então, realmente, ela não devia tá, ela não descansa, ela devia estar bem cansada, né? Então, ela apareceu nesse evento aí e explicou a sua ausência, que foi realmente para tirar um tempo para si e para descansar, certo? Ó, os internautas e fãs notaram sua barriga lisa e figura esbelta, espantando de vez aqueles rumores de gravidez que estavam borbulhando por aí há pouco tempo. Então, todo aquele burburinho, tá grávida, não tá grávida, será que é verdade, será que não é verdade? Então, ela finalmente fez aí uma aparição pública num evento, né? E é mostrando aí que ela não tá grávida nada. E que a ausência dela prolongada aí nos 6, 7 meses é que ela realmente tava precisando descansar, né? Então, tá a Dilrabinha aí no evento. Bonitona. Já que a gente tá vendo ela, né, eu fiz aqui um videozinho dela nesse evento, com fotos e cenas dela no evento. Vamos ver aqui juntos. Provando de vez que não está grávida. Ok. Viu? Então temos aí imagens e a aparição pública da Dilraba provando pra todo mundo que ela não tá grávida nada. Tá certa ela, tava descansando, aproveitando um pouco da vida, né? Que ela também tem direito a descanso. E eu achei legal também que mesmo com rumores ela não correu pra aparecer publicamente, não se desesperou. E foi fazer o evento dela aí quando tinha que fazer, porque ela também não tem que ficar dando satisfação pra ninguém não. Gostei, então tá aí ela provando com vídeos, imagens e fotos e aparição que ela não está grávida, certo? Larissa, ó, não sabia que tinha limite. Tem, Larissa, eles limitam a quantidade de dramas que um ator pode fazer por ano. Não é por uma questão de cansaço, não é essa preocupação não, tá? Eles não estão preocupados com a saúde de ninguém não. A preocupação é que uma pessoa não possa ter um rendimento maior do que eles querem, sabe? É questão de dinheiro. Eles trabalham muito contra essa questão das super celebridades, sabe? Das pessoas milionárias. Então eles limitam a quantidade de um drama que um ator pode fazer para ele não ganhar tanto dinheiro. É uma questão movida por razões financeiras, tá? Não é por preocupação com a saúde de ninguém, não. Antes fosse, né? A Fran... Ué, achei que a fofoca do rei seria sobre ele supostamente gostar da fruta que eu gosto, daí ele haver divorciado e não beijar as pratas. Pois é, Fran, isso tudo é fofoca, não tem nada confirmado, sabe? Então, como não tem provas, não tem fotos, nem nesse negócio do divórcio e tal, eu procurei, ninguém falou nada, sabe? Não tem anúncio oficial. Então a gente pode tratar tudo isso como, por enquanto não tiver provas nem nada, como fofoca. Certo? E eu também acho essa fofoca dele gostar da fruta que gosta meio estranha, meio bizarra. Não sei se vocês sabem, ele é... Eu estudei bastante, assim... Eu fiz um vídeo da história dele. Ele é um cara que vem do mundo dos esportes. Ele era um atleta, ele jogava ping-pong. E ele sofreu uma lesão, por isso ele acabou se tornando ator. E desde aquela época, desde jovem, ele já tinha namoradas, já tinha relacionamentos. Ele casou também logo, então... Nunca teve nada que dissesse em relação a isso, então acho que pode ser uma questão só de fofoca mesmo. Larissa, minha raposinha favorita, minha também, Larissa, eu amo. Ama a Dilraba mesmo. Eu sei que tem gente que não gosta, mas eu sou apaixonada, assisto todos os dramas dela, adoro ela. Meu Deus, eu achando que era por causa da saúde, é, você achou. Inocente você é, como diria o Yoda, o mestre Yoda, que fala as coisas inocentes, fala as coisas ao contrário, né? Tá sendo muito inocente, não é por causa de saúde. Eles estão preocupados com a saúde de ninguém, não. Eles estão preocupados que as pessoas não ganhem muito dinheiro. Eles querem limitar até isso. Eles limitam, gente, quanto que um ator pode ganhar por ano. Ó, os salários dos atores já é limitado, certo? Tem lá o tanto que eles podem ganhar e tem o tanto que eles podem ganhar por ano, é tudo limitado, sabe? Eles não é preocupação com saúde, não. Infelizmente, não. Olha o que eu falei, antes fosse. Gervásio. Ela não estava grávida? Gente maldosa. Ela está linda nesse evento, amo ela. Sim, ela não está grávida, viu? Já provou aí que não está grávida. Está magérrima, super em forma. Gente maldosa mesmo. Ela está linda nesse evento. Também achei. Por isso que eu fiz todo aqui um vídeo do evento, né? Vocês viram que eu puxei o saco mesmo. Que eu fiz aqui praticamente um videoclipe do evento da minha amada Dilraba. Porque eu gosto dela mesmo. Puxo o saco. Puxo a sardinha. Sou apaixonada. Não tem que falar da minha raposinha. Então, gente, aqui... Vou aqui entrar numa parte que infelizmente eu tenho que falar. É uma parte triste. Mas eu tenho que falar disso, que foi uma grande notícia aí na semana. Que eu deixei até mais aqui pro final da live, né? Eu ia deixar pro final, depois do top 10, mas eu vou falar aqui antes, certo? Que é o falecimento de um dos atores aí, né? É, um ator de 25 anos. Faleceu o ator de 25 anos, Liu Feng. Ou seja, ele nasceu em 19 de março, ou seja, ia fazer aniversário esse mês. Nossa, ali um dia depois de mim, que eu nasci em 18 de março. De 1997, e faleceu agora no dia 27 de fevereiro de 2023, certo? Esse é uma notícia que correu bastante aí nas nossas mídias sociais, o pessoal postou bastante no Facebook, muito jovem. Então aqui tem alguns papéis dele, né? Tem aqui ele em 2019 no drama The Legend of Haolan, certo? Tá aqui ele como seu personagem. Tá aqui ele em Wonderful Times, também um drama de 2021. Também aqui ele no drama. Um drama de 2022, o Floating Yacht. Ele aqui também. E o Side Story of Fox Volant, também de 2022. Ou seja, era um ator muito jovem que estava brotando aí no início de carreira, né? Fazendo bastante personagem em vários dramas. 2021, 2022. Ele também teve em Lost Track of Time, certo? Então ele estava começando bombando, já tinha feito 2 dramas aí, ele morreu enquanto ele estava nas pausas numa filmagem de um dos dramas que ele também ia participar aí no futuro, certo? Então era um ator em início de carreira, muito jovem, né? Que estava começando aí a aparecer e a se tornar famoso. E vamos ver aqui, ó. O ator de 25 anos, Liu Feng, graduado na Academia de Cinema de Pequim e visto recentemente, como eu falei, em Lost Track of Time, com papéis futuros nos dramas, né? Break from the Brink e Story of Youth and Love, foi relatado por familiares e amigos que faleceu. Então aqui tá o relato oficial, gente, essa imagem aqui com texto, né? Foi o relato oficial aí dos familiares comunicando o falecimento do ator, certo? Ou seja, você viu ali que ele já tinha ali, ele tava com 2 dramas aí futuros já para que ele participa para sair, ó. Liu Feng supostamente morreu depois de ter um ataque cardíaco repentino enquanto fazia academia em 27 de fevereiro. O ator estava de licença das filmagens dos dramas Stories of Youth and Love quando faleceu. Foi o que eu falei. Ele tirou uma licença de descanso ali, né, das filmagens do drama, que eles param, né? As filmagens de drama são longas, então eles tiram pequenas pausas, né? Com pequenos descansos. Geralmente é final de semana, é tudo. É tipo assim, é um mês de filmagem para uns dias, né? Então ele tava ali na sua época de descanso da filmagem e ele teve um mal súbito na academia. É igual que tem um vídeo até muito famoso de um jogador de futebol que teve um mal súbito no campo, né? Simplesmente, um cara fortão, simplesmente cai e morre assim, do nada. E foi mais ou menos o que aconteceu aqui com o ator. Ele teve um mal súbito e morreu, sabe? Ó, aí eu até peguei aqui uma matéria desse site, que é o Medical Topics, né? Como Liu Feng morreu, causa da morte e obituário do ator de Lost Track of Time, certo? Peguei aqui essa matéria pra gente estar confirmando a causa da morte, certo? Do ator. Ó, como Liu Feng morreu. Liu Feng, um jovem ator chinês, faleceu aos 25 anos. Essa triste notícia chocou e entristeceu o público, pois ele ainda era muito jovem e estava no início da sua carreira. Os parentes e amigos de Liu Feng publicaram um obituário informando que o ator morreu em 27 de fevereiro. Causa da morte. Um ator em ascensão morreu repentinamente de um ataque cardíaco aos 25 anos. Feng recentemente interagiu alegremente com os fãs na plataforma de mídia social Weibo. Ele tinha acabado de fazer uma live, sabe, dias antes. Ao longo da sua vida, ele exalou otimismo e espalhou positividade para aqueles ao seu redor. Sua morte repentina deixou seus seguidores e fãs em choque completo. Então, realmente foi um ataque cardíaco, ele teve um infarto, um mal súbito e morreu do nada, assim, simplesmente morreu, sabe? O que... Nossa, deve ser terrível, né? Uma coisa que ninguém espera, acontece do nada, você às vezes não acredita, né? Mas é uma coisa que acontece, e acontece cada vez mais, né? Ó, o futuro drama Black from the Blink lança vídeo especial em memória do Liu Feng. Então, esse drama que ele estava filmando e que ele pausou, que era essa pausa que ele estava fazendo, lançou um vídeo em homenagem a ele que a gente vai assistir aqui agora, certo? Vou colocar aqui para vocês, para a gente estar vendo. 我到时掌门了，请你们吃饭，拜拜。Então tá aí, pessoal, o vídeo que o Drama, né, lançou em homenagem aí ao ator que, nossa, eu imagino como deve ser pro elenco, deve ser bem difícil também. Você tem um colega ali que tá participando de uma filmagem com vocês e, de repente, ele falece assim, ó, até vem lágrimas dos olhos. Gente, eu sou chorona mesmo, não liguem. E realmente é uma notícia bem triste. Eu sabia que quando eu falasse disso eu ia chorar. Ai, terrível. Ainda mais que tem um vídeo de homenagem, a gente vê ali o rapaz novo, né? Eu sou boba. Então, felizmente aí, o ator faleceu. Deixa eu ler aqui os comentários de vocês. Gervásio, né? Meu Deus, como isso pode acontecer? Estou chocado. Pois é, Gervásio. O mal súbito, assim, do nada, né? Alessandra. Eu achei que era fake news. Não, Alessandra, infelizmente não é. Realmente ele faleceu mesmo, né? Teve um mal súbito lá. O cara tava cuidando da saúde na academia malhando e teve um infarto, um ataque e morreu. Solange, tadinho, corta o coração. Corta mesmo, dá mais ver vídeo de homenagem aí que eu já choro vendo gente morrer em drama, que é de mentira. Vendo de verdade, então, aí que eu choro mesmo. Gervásio, olha, isso tem cara de problema congênito de nascença que ele não conhecia. Pensei a mesma coisa, Gervásio. Muita gente tem problemas de nascença que às vezes desconhece e que morre assim do nada sem nem saber que tinha, né? E quando é uma morte súbita, assim, ainda mais de um cara que tava cuidando da saúde malhando, o mais provável é que seja um problema congênito do que ele não tinha conhecimento. Alguma válvula ali no coração que não funcionava, algum defeito de nascença, sabe? Pode ser. E a Fran falou uma verdade aqui. Com a pandemia, sei não, muita gente nova morrendo de mal súbito. Pois é, o Fran... Pode ter alguma coisa também relacionada. Pode ser, como o Gervásio falou, um problema congênito que ele não conhecia. Ou como você tá falando, né? A questão aí de tudo que aconteceu. De muita gente morrendo, assim, do nada, né? Muitos jovens morrendo, tendo umas mortes do nada, assim. Tô tomando água pra me recuperar aqui. Eu sabia que eu ia chorar. Ah! Uma garrafa d'água diferente. É tudo água, viu, gente? É só eu ter bastante água, tomando de uma de outra, só pra dizer que tem duas aqui. Um menino, né, tia? Muito jovem, muito triste. Não, era muito triste, infelizmente não era fake news, viu? Ai, antes fosse, Alessandra, antes fosse fake news, mas não é. Fico imaginando como vai ser difícil também pro pessoal quando retomar as filmagens do drama, né? E tá faltando ali o colega de trabalho. Não sei qual era o tipo de personagem que ele tinha na história, se vão ter que substituir ele ou não, porque eu li que a parte dele, lógico, não tava completa. Aí, eu acho que eles devem dar um jeito de manter as cenas do ator no drama, né? Até como uma homenagem. E colocar outro personagem, outra pessoa no lugar pra conseguir fazer a sequência do que precisava vir da parte do personagem dele, mas eu acredito que se mantenha a atuação dele nos dramas que ele estava participando. Mas, não, tá bem escrito assim, que ele, lógico, ele estava só no intervalo, ele ia voltar para continuar filmando o drama, então ele tinha muitas mais cenas para ser feitas ainda. Já era um personagem secundário que ele ia ter bem mais destaque do que o que geralmente que ele tem, né? Ia ser um personagem dele de maior destaque na carreira e ele acabou não conseguindo terminar de gravar, infelizmente. Bom, passando aí dessa notícia que eu tinha que dar, que é triste, mas a gente faz parte da notícia da semana. Espero ter poucas notícias dessa pra dar durante os Dramas News, né? A gente tava vindo numa pegada aí toda feliz, mas eu não tinha como pular isso, que é um acontecimento importante. Quero falar aqui um pouco de uma outra matéria sobre a atriz Ariel Lin. Temos aqui uma matéria do site que eu uso bastante aqui, né? Do 8 Days, né? 8 Dias. Que Ariel Lin, que foi a atriz taiwanesa mais bem paga em 2018, volta ao lado de Tiffany Ann Hsu. Então, a Ariel Lin é uma atriz bem conhecida. Eu Eu falei dela até esses dias, lembra? Quando eu falei daquele ator, o Shun, que ele era casado, escondeu o casamento. O primeiro drama que ele fez, que era aquele Tóquio, né? Julieta, Romeu e Julieta Tóquio, um negócio assim, né? Era isso? Acho que era. Deixa eu ver aqui. Ariel Lin. Deixa eu só confirmar. Eu lembro de eu comentar dela. Ela começou a carreira ali mais ou menos na mesma época do Shun, que é aquele caso do ator que escondeu a esposa durante anos, né? Pra poder ter a sua vida ali, né? De casado e sua carreira ao mesmo tempo. É Tóquio Julieta, isso aí mesmo. É Tóquio Julieta. Eu lembro dela, acho que foi o primeiro drama que eu vi com ela, que eu vi com o Shun. Ela é muito famosa por outros dramas também, tá? Que ela fez o Started with a Kiss, de 2005, né? Que é aquele drama muito famoso que eu falei, baseado em mangá, refazendo ali a questão de um drama japonês. Ela teve em Legend of the Condor Heroes, em 2008, certo? Ela é a protagonista do famosíssimo A Princesa of Lanlin, que é um drama muito conhecido, de 2013. E o último drama que ela fez, né, assim, grande, foi um drama chinês também, com Bim Bim, que foi o Why You Never Let You Go, de 2019. Ela, apesar de ser, acho que ela é quase uns 10, deixa eu ver aqui a idade da atriz, ela é 10 anos, eu lembro de comentar isso na época, quando ela fez I'll Never Let You Go, que ela é 10 anos mais velha que um Bim Bim, mas eles fizeram um casal ali no drama de 2019. Até porque ela não parece a idade que ela tem uma cara de garotinha. E ela ainda faz muito... Todos os personagens dela sempre tem um tom cômico, ela puxa bem os personagens dela pra comédia. Então... Ela teve aí pausada na carreira por um bom tempo, ó. A atriz taiwanesa Ariel Lin, de 40, está voltando como atriz, e os fãs não poderiam estar mais animados. A atriz, que foi apelidada de Deusa com Zero Críticas Negativas, foi aclamada como a craque dos dramas taiwaneses em seu auge. No entanto, ela deu um passo atrás nas filmagens em 2011, porque estava afetando a sua saúde. Então, ela deu uma pausa nas filmagens dos dramas taianeses em 2011, porque o trabalho estava afetando a saúde. Naquela época, Ariel compartilhou que costumava filmar de 12 a 18 horas por dia e que simplesmente não havia tempo para ela relaxar depois do trabalho. Ela também fez uma cirurgia em 2009 para remover um tumor em seu cérebro. Olha, eu não sabia disso. Então, a atriz realmente, além de estar se sentindo cansada, às vezes até tinha a ver com a questão do tumor no cérebro. Ela não sabia que ela tinha tido um tumor no cérebro em 2009, ó. Bastante tempo atrás. Realmente, não sabia dessa notícia. Um vencedor aí, venceu a cirurgia, tá bem. Tanto que em 2019 ela fez o drama com Bim Bim. Tava linda, maravilhosa, não aparentava nada. Ó, desde então, Ariel se concentrou principalmente em filmes, embora tenha filmado 2 dramas chineses. Então, ela se aposentou dos dramas taianeses, tá, gente? Aqui, a matéria tá falando isso, que ela vai voltar a fazer dramas em Taiwan. Porque ela fez dois dramas chineses, o Old Boy, de 2018, e o que a gente falou com o Bim Bim, de 2019, I'll Never Let You Go. Então, ela tá voltando aí pro mercado taianês, que ela é a atriz taianesa mais bem paga ali da geração dela. E agora, cerca de 12 anos após seu último drama taianês, foi recentemente relatado que a atriz estrelará o próximo drama provisoriamente intitulado de You Are Not Kind-Hearted. O drama será dirigido pelo diretor taianês Mang Husu, que trabalhou pela última vez com Ariel no drama de sucesso 2011, I Time It You. Ou seja, já um diretor aí que já trabalhou com ela. Certo? Aí eu fiquei fungueta de chorar. Oh, meu Deus. Eu sempre sou assim. Chorona. Ela também será acompanhada por sua co-estrela de A Starry Kiss, Tiffany Hansu, de 38 anos. O papel de Ariel em You Are Not Kind-Hearted foi aparentemente feito sob medida para a atriz. Ela interpreta a amante de alguém que consegue encontrar o amor verdadeiro. O drama também tem um salto no tempo e verá Ariel navegando na vida com mãe e 2 filhos de 9 anos, ou seja... vai mostrar ela jovem, ela já mais velha ali, com filhos, né? Ó, os relatórios também revelam que Tiffany e Ariel estarão reacendendo sua rivalidade romântica na tela após 12 anos, em uma forma que lembra seus personagens em Começou com um Beijo, a Startet e Tia Kiss. Dessa vez, o personagem de Ariel é quem interrompe o relacionamento de Tiffany. E também tem o Mike Reed, 39 anos, que é o ator ali, que vai completar o elenco ali do Triângulo Amoroso. O que ele tá dizendo aqui é que nesse drama aqui, lá antigo que eu mostrei aqui, de 2005, o Startet e Tia Kiss, elas já faziam rivais amorosas. Então pegaram as duas atrizes aí pra trabalhar de novo essa mesma temática nesse novo drama. Então lá, anos atrás, elas adolescentes fizeram ali um drama que elas disputavam o interesse amoroso e que vão fazer de novo, né? E ó, a fim de colocar Ariel a bordo do drama, a equipe de produção aparentemente não poupou esforços para adoçar o acordo para a atriz, né? Ó, foi revelado anteriormente, em 2018, que Ariel é a atriz taiwanesa mais bem paga. Embora o valor pedido pela atriz por seu papel de retorno não seja conhecido, os relatórios dizem que os custos de produção aumentaram muito. Ou seja, o pessoal desse drama tá pagando uma grana alta pela volta da atriz. E além disso, ó, a tripulação também estabeleceu uma série de estipulações para garantir que Ariel não fique sobrecarregada. A cada 4 horas que Ariel está no set, ela tem um intervalo de 30 minutos. Além disso, ela só precisará filmar no máximo 12 horas por dia. Aí, pessoal, agora esse é o verdadeiro tratamento de primeira classe. Então eles estão dando aí tudo de bem bom pra atriz poder filmar e se sentir confortável e não ficar cansada e ter descanso. Eu não sei se nisso também tem que ser recorrente aí do estado de saúde. Não sei se teve alguma sequela, a cirurgia que ela fez e ela precisa de descanso. Mas fico feliz aí de saber que a atriz está voltando. Queria trazer essa notícia aqui, que realmente eu não sabia que ela tinha passado por todas essas questões, certo? De saúde, de pausa. E então eu fico feliz de saber que ela voltou, que eu nem sabia que ela tinha deixado a carreira por um tempo. Não é porque eu vi ela outro dia ali com o drama do Bim Bim, então eu achei que tava tudo bem, né? Em 2019, não faz tanto tempo assim. O Gervásio. Eu sei qual a função brasileira está legendado agora, o Prince of Lilan. Ah, legal, depois falei pra gente qual é. Então, o Prince of Lilan é um drama, assim, de época bem famoso dela. A Nikita, oi Nikita, essa é a foto, é recente, ela tem 40 anos, é recente, ela tem 40 anos. Gente, se você pega, olha, é que eu falei, em 2019, quando ela fez o drama com o Bim Bim, 2019, 20, julho, tem uns 4 anos atrás. Ela é 10 anos mais velha que o Bim Bim, 10 anos, é 10 anos. Mais velha com o Bibim. Ela não parece. Você vê o drama todo, você nem tchum. Eu sabia que ela era muito mais velha do Bibim, porque eu sei que ela tem uma carreira muito mais extensa que ele, né? E eu até pensei na época, o Bibim fazendo par com essa atriz, que essa atriz já é uma atriz antiga. Mas eu achei, aliás, devem ter uns 5 anos de diferença. Não, são 10. E você não diz. Quem viu esse drama dela com o Bibim não dá essa diferença e essa idade toda pra ela de jeito nenhum. Ela é muito inteirona mesmo. Ela tem a cara de garotinha, mano. Cara e comportamento de garotinha. Porque, como eu falei, ela sempre faz um personagem mais fofinho, mais cômico. Porque ela tem uma cara de bobinha, sabe? Então ela já faz esse tipo de personagem sempre comum dela fazer. A Larissa não parece mesmo, não mesmo. Depois pega aí uns trailers no YouTube pra você ver. I Never Let You Go, dela com o Bim Bim, pra você ver. Como não parece, que eles ficam até bem como um casal juntos, né? Então, passamos aqui então. Agora, gente, como a gente sempre fala aí, toda a semana, é o Fanzub Cidade Proibida. Com a equipe é pequena, a drama está sendo... Ah, tudo bem, mas é bom saber. Obrigado, Gervásio, pela informação, certo? O Fanzub é a Cidade Proibida. Então vamos para, como toda semana aqui, antes de entrar nos top 10 da semana, eu dou a minha dica de drama. E a minha dica de hoje vai pro drama King Lu, de 2021, um drama chinês de 24 episódios, que é uma comédia romântica. Ou seja, é um drama só para relaxar e se divertir, gente. Tá? Assim, draminha gostoso, com um ator maravilhoso e com a criança que rouba a cena. Então, uma coisa que é maravilhosa nesse drama é o Kid. O Kid rouba a cena. Então, ó, no meu canal aqui já tem um react ao trailer desse drama. E tem a sinopse do drama também, pra quem não viu nem o trailer, nem sabe do que se trata, ou quer ver mais algumas informações. E os pôsteres tá aqui no canal, tem o reaction trailer e a sinopse do drama, ok? E a gente tem esse drama protagonizado pela Wang Ziyei, como a personagem do título, né? A Qin Lu, a Yu Qin Lu. E é protagonizado pelo nosso querido Liu Xueyi, que é raro ver ele às vezes de prota. Eu acho que ele tem uns 3 dramas no máximo que ele é protagonista, fazendo Ye Xiudu. Então, protagonista que eu amo, e ela também é maravilhosa. Esse drama é muito divertido, ele é bom do início ao fim, a criança é maravilhosa. A relação dele com a mãe é muito legal, a relação dele com o personagem masculino ali do Liu Xueyi também é muito legal. É, então é muito bonito de ver essa questão aqui desse drama. É um drama muito divertido, tem tudo de bom, gente. É aquele drama pra ver, relaxar, sair feliz, ficar feliz, dar umas risadas, shippar o casal. Ó, a gênia médica, vamos pra sinopse, né? Uma mini sinopse. A gênia médica Yu Qin Lu estava sozinha quando deu à luz a seu filho Nanan, que é essa criança linda, maravilhosa. Pentelho, nossa! 7 anos depois, ela decidiu descobrir sua verdadeira identidade e encontrar o pai para seu filho precoce. Em sua jornada, ela encontra o príncipe Ye Shidu, que se apaixona profundamente por ela. Então, é um plot simples, certo? Mas tem ali várias reviravoltas na história. Ele começa ali com uma identidade secreta, ela não sabe quem ele é, ela não sabe quem é o suposto pai do filho dela. Então tem muita coisa legal nesse drama, destaque aí, como eu disse, de novo, para a criança. E é um drama muito gostoso que eu tenho certeza que quem assistir vai gostar. Então essa é a minha dica de hoje aqui no Drama News, certo? Não, no último Drama News eu dei uma dica de um drama triste, agora eu tô dando a dica de um drama feliz. Porque a gente tem que balancear as coisas, né? Um pra chorar, outro pra rir, que aí fica bom, não fica pesado pra ninguém. Deixa eu ler aqui o comentário de vocês. Larissa, tá na lista esse drama dela com o Bim Bim? Pois é, tá na lista, tá bom. Tá lá, tá bom. Solange, eu amo a Qin Lu, muito bom. É muito bom esse drama. A tia tá feliz que tá chegando no top 10. Tá chegando. Já estamos quase lá. O Gervásio. Tem que voltar a assistir Qin Lu. Eu amo o garoto, ele é muito engraçado. Nossa, esse garoto é muito bom. É um pentelho. Sabe aquele garoto pentelho que a gente ama? Alessandra, pentelho. O Gervásio, muito pentelho, mas é muito pentelho, mano. Mas eu adoro, eu dou altas risadas com essa criança. Só de lembrar dele dá vontade de rir do Danão. Ele é muito bom, aquela criança pentelho, ó, muito pentelho. Pentelho com força, mas um pentelho que a gente adora. Então vamos lá para aquilo que vocês querem, que eu sei. Vamos falar um pouco agora dos top 10. Deixa eu abrir aqui a lista anterior, só pra gente fazer uma comparação. Eu, né? Comparar, no caso. Vocês não, vocês vão ver a nova. Gente, lembrando que a gente vai primeiro ver, certo? Os dramas da TV, por aquela questão que eu já expliquei na live passada, de The Starry Love ser um drama lançado para a TV. E ele não figurar ali naquela lista que a gente vê que são dos dramas da internet, certo? Mas eu tenho trazido porque a gente quer ver ali o lugar de The Starry Love, né, que é o nosso maior interesse essa semana. Então, ó, vamos ver, será que The Starry Love chegou? Starry Love semana passada estava em segundo lugar, né? Será que essa semana já está em primeiro? Será? Vamos ver. Então, top 10 dramas chineses da semana, dramas da TV. Os dados da Villain Cage, que, como eu já expliquei, é uma empresa que faz... dados diários ali, analisa os dados dos dramas, que tá sendo mais visto, mais comentado, ok? A Solange, será que agora vai? A Alessandra Feitosa, gostei da dica, eu vou ver, assista. Muito bom, Alessandra. Será que agora vai, Solange? Vamos lá, vamos ver. 1, 2, 3 e... Não. The Starry Love continua em segundo lugar. Ai, meu Deus do céu, isso aqui até merece aqui, ó. Musiquinha, ó. Até merece uma musiquinha de erro também, ó. Caraca, ainda não. Perdeu de novo pro primeiro lugar, que é esse The Keynote aqui. Mas olha o que eu li, gente. É o seguinte. E assim como a semana passada, The Starry Love está em segundo lugar na lista, perdendo apenas de novo para o drama moderno The Keynote, que está há 6 semanas como campeão. E pelo que eu estava lendo, parece ser um fenômeno lá na China, batendo vários recordes na TV. Então esse drama aí que é de investigação policial, porque assim, eu acho que para um drama de televisão de investigação policial, ele não tem só o público feminino, ele tem um público masculino muito forte também. Então por isso que eu acho que ele está há muito tempo no topo, sabe? Só que, ó, olha que legal. Starry Love perdeu por apenas meio ponto. Então está bem perto do primeiro lugar. Então perdeu, mas perdeu por uma diferença ridícula, tá? Então é um segundo lugar com louvor, porque é uma diferença muito curta, tá? Então por apenas meio ponto, The Starry Love continua em segundo lugar. Mas é o que eu tô falando, o apelo desse drama aí lá tá muito grande, por essa questão que eu acho que apela ao público masculino também, por ser um drama que não é um drama de romance, é um drama de investigação criminal. E eu fui procurar, né, saber um pouco mais do drama, as críticas são super positivas, é uma super produção, sabe, com um clima bem tenso, então pra quem gosta de suspensão, sabe, policial, então tem muita gente que gosta desse tipo de coisa, né? E como é um drama na televisão, é o que eu falei, apela também a um público masculino muito grande. Então, às vezes, é difícil você barrar. A gente sabe, gente, que a maior parte do público dos dramas, dos tipos de dramas que a gente vê, são mulheres, né? Alguns homens assistem, mas são poucos, infelizmente. Mas tá aumentando aí o número de homens que vê. A Solange, tá bom, né, Solange? Não vamos achar tão ruim assim, Alessandra. Eita, que injustiça, foi por pouco. Eu acredito que semana que vem estará em primeiro lugar. Eu espero que sim. O Gervásio, que injustiça, quem está em primeiro lugar é esse drama aqui, Gervásio. Tá bombando, ó, tá 6 semanas consecutivas em primeiro lugar, o que é muita coisa. Pro mercado chinês é muita coisa. Solange, dependendo do final de semana que vem, nem está mais no top 10. Ah, eu acho que semana que vem ainda tá... Eu acho que ele pega o primeiro lugar pelo menos uma vez antes do drama acabar. Alessandra, meio ponto, eita lasqueira. Pois é, Alessandra, foi por muito pouquinho que ele perdeu, então tá ali no cangote, ali ó, no pescoço do drama que tá em primeiro lugar. Vamos torcer pra que semana que vem ele fique em primeiro, porque é lógico que eu tô torcendo pra minha fantasia, né? Então, drama policial tá com nada, não é meu tipo de drama. Não quero. Tanto que eu li sobre e tal, é legal, é maneiro, tá todo mundo gostando, mas meu interesse de ver é zero. Fui chorar, fiquei toda enfunguenta agora. Semana que vem, Starry Love ultrapassa. Olha, eu tô achando que sim, tia. Tô levando fé. Nocaute, pois é. Ah, fazer o que, né, gente? Não foi dessa vez ainda, mas então vamos lá pro nosso outro top 10. Pera aí. Aqui. 6 semanas, Vaz. 6 semanas em primeiro lugar, tá? Esse drama policial aí. Só por Deus. É muito tempo. Então... Vamos aqui, né, pro top 10 semanas chinesas da semana, dados da Vini Cage, mais os dramas da internet, que são aqueles que a gente mais assiste, né? Que são aqueles aí que figuram na nossa lista, certo? Então, vamos lá. Em 10º lugar, nós temos The Blood of Youth, que na semana passada estava em 8º lugar, então caiu aí 2 posições, ok? Normal, o drama já terminou, muita gente já assistiu, então foi para 10º lugar. Em 9º lugar tá o Fireland Romance, que semana passada estava em 6º lugar, então caiu 3 posições, caiu bastante, então tá aqui em 9º lugar, certo? A Fran ainda está chorando, nocauteou o estéreo, buá, buá. Ai, muito triste, eu também fico triste, sabe? Eu queria tanto ver ele em primeiro lugar, porque merece, né, gente? Ó, vou botar a música sede de novo. Ah, eu fico realmente sad. Eu quero ver Starry Love em primeiro lugar. Merece, né, cara? Pô, sacanagem, um dramão desse. Quem manda ser drama pra TV? Se fosse drama da internet, tá em primeiro lugar há 3, 4 semanas. Certeza. Certeza. Mas é da televisão, né? Se lascou. Vamos lá. Em 8º, a gente tem o drama Once and Forever the Sun Rises, que eu falei hoje no início da live, que foi um drama que acabou de estrear. Foi o primeiro drama que foi o primeiro assunto dessa live hoje, o drama que estreou aí recentemente, e já tá ali em 8º lugar aí dos top 10 lá na China, certo? Legal, então, que é aquele drama que eu falei dos Ruton, daqueles bairros que são feito becos, né? Feito ruas apertadas, que aqui em Portugal se chama de pedonal. Então o drama já estreou e já tá em 8º lugar. Então significa que tem um apelo aí ao público, o povo tá gostando. O que é sempre legal. Então, passando aqui para o 7º lugar, a Liga dos Nobres já está chegou a 7º lugar, semana passada estava em 5º, então caiu 2 posições aí de 5º para 7º, mas também é um drama que já terminou há algum tempo e continua figurando na lista dos mais vistos e ainda comentados dramas, certo? É um drama BL, mas que não é BL, que teve todas as séries BL, as cenas BLs cortadas, que a gente já comentou também lá nos problemas dos BLs. Então, em sexto lugar, The Under the Microscope, o drama, mini-drama aí do nosso Bocão, que semana passada estava em terceiro lugar, essa semana está em sexto. Estão caindo 3 posições aí, de terceiro para sexto lugar. Também é um drama que já finalizou, então também já muita gente já assistiu, então vai caindo na lista, o que é normal, mas ainda tá bem aí. Foi um drama que teve bem lá entre os primeiros lugares, então foi um drama que bombou, apesar de ser um drama curto. Em quinto lugar, The Forbidden Flower, certo? The Forbidden Flower estava em quarto lugar na semana passada, então só caiu uma posição. Também é um drama que já finalizou, o pessoal comentou bastante, o pessoal gostou bastante. Eu, pelo que entendi, teve um final... Era pra ter um final triste, né, gente? O drama é sobre a menina que tá com uma doença terminal, mas parece que terminou com um final meio aberto. Pelo que eu li, como eu não vi ainda, o pessoal disse que dá a entender que morreu, mas que não morreu, então eu já não sei. Eu vou depois dar uma espiada pra ver o que acontece nesse drama, que eu tô bem curiosa. Então, em quarto lugar tá aquele novo drama do Dylan, Never Give Up, do Dylan, de grande elenco, né? Tem bastante... É um drama de um elenco grande, né? Todo esse povo aí é protagonista, é um drama de... Tem aquelas dramas sobre trabalho, né? Sobre negócios. Então, esse drama aqui tava em sétimo lugar e foi para quarto lugar. Então, subindo aí 3 posições, é isso? Isso. Então, subiu bastante aí na lista, então o pessoal tá gostando. O drama aí do Dylan. Supostamente teremos outro drama do Dylan aí já estreando. Mas, tome Dylan! Tome Dylan. O triste é que, como eu falei, né? Não sei, às vezes é só 3 dramas do Dylan por ano. Ou seja, a gente já teve o do Eunuco, né? Deixa eu ver, o do Eunuco foi esse ano? Foi, né? Não é do ano passado, não, né? Não. Porque, ó, se a gente tem esse drama do Dylan, que foi do Eunuco. Deixa eu ver aqui. Foi desse ano. Não, não. Ó, que bom. Tá, ó, o drama do Eunuco conta como um drama do ano passado. Porque ele estreou em dezembro, 27 de dezembro. Foi no final do ano, né? Praticamente é um drama desse ano, mas aí não conta. Que bom. Porque senão já ia ser 3 dramas do Dylan pra esse ano e não ia poder... Porque eu tô na fé que ainda lança esse ano o drama dele com a Bai Lu, né? Então... Porque tem esse, tem aquele da República, né? Pra ser lançado. Então já seria 3 dramas com o Dylan no ano só. Mas o do Eunuco ainda conta como do ano passado, embora esteja pegado só o final ali de dezembro, não importa, é a data que estreou. Então a gente ainda pode ter mais um drama do Dylan esse ano. Menos mal. Então, vamos lá. Em terceiro lugar, Warm on a Cold Night, né? Que eu também falei bastante dele na live passada, tem lá a sinopse, trailer, gente, tem tudo. Tá? Se vocês quiserem mais informações sobre esse drama, tem lá. Parece bem interessante, eu tô louca pra assistir. Só não comecei a vê-lo ainda, porque realmente tem aí já 2 fantasias pra assistir, a gente tem que ir com calma. Então, eu ainda não parei pra ver por causa disso. Mas é um drama que tá me interessando muito. E já subiu aí pra terceiro lugar, certo? Já entrou na lista em terceiro lugar, né? Porque, ó, deixa eu ver aqui. Estreou e já foi pra lista em terceiro lugar, porque, gente, semana passada ele nem tava na lista, que é um drama que acabou de sair. Alessandra, final teve cenas pós-crédito que deixou o povo confusa. Pois é, né? Você tá falando do Forbidden Love, então. O povo ficou perdido no final, né? Então, ó, falta o do Dylan com a Bai Lu estrear. Pois é, se o Dylan tivesse 3 dramas esse ano, o dele com a Bai Lu não podia sair esse ano. Foi aquilo que eu te falei, são 3 dramas por ano. Então, como o do Eunuco conta pro ano passado, pode ser que a gente veja esse ano ainda. Será que Never Give Up tem algum fansuber? Olha, eu não vi ainda, mas vamos procurar, vamos procurar saber. A Fran já tá matando, disse que morreu sim. Morreu, né, Fran? Teve um povo confuso aí, mas eu acredito que tenha morrido, né? Ó, tem dois dramas com a Bai Lu e o Dylan, pois é. Vamos ver se sai algum esse ano ainda. Esse Never Give Up tem no Drama Club. E aí, gente, tem no Drama Club, tá? Pra quem perguntou, tem no Drama Club. Então, esse Army of Cold Knights, que eu falei na live passada, já tá aqui, já subiu, já entrou na lista em terceiro lugar. Entrou bem, hein? Realmente, tem... o pessoal lá na China tá gostando bastante, tem comentado de forma positiva. São dois atores aí... A Liu Tong é muito conhecida, né? Ele também já fez vários dramas, então o pessoal gosta, né? Esse elenco do Army é uma gracinha. Pois é, eu também tô louca pra assistir isso, não. Gente, dó que a gente não tem, às vezes, condição de assistir tudo que a gente quer, né? Eu já tô com duas fantasias, tô assistindo, eu tô com esse aí esperando pra um próximo, pra um depois, mas eu vou assistir também. Então aqui, caindo, né, do primeiro lugar, que figurou aí umas 2 semanas, né, ou mais até, como primeiro lugar, né, foi o Love Hills. Então caiu para segundo lugar, Love Hills, tava em primeiro lugar na semana passada e na semana anterior, que foi até uma surpresa pra gente, né? Teve muita gente que gostou desse drama. E em primeiro lugar, taran, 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 quem será? Quem será? A Jornada de Shonzi. Então, finalmente Shonzi aí em primeiro lugar na lista aí, o drama de fantasia da web aí em primeiro lugar. E se The Starry Love figurasse aqui nessa lista, com certeza seria Starry em primeiro lugar, Shonzi em segundo, né? A gente sabe disso. Mas como eles não competem entre eles nesse... porque são lançados em mercados, em ramos diferentes, a Jornada de Shonzi tá aqui em primeiro lugar. Também acho merecido, é um drama com uma produção linda, maravilhosa. Tem gente aí meio braba com drama, com as questões do drama. Mas eu acho legal quando... gera uma certa... um burburinho, sabe? Isso é legal também. Eu sei que, por exemplo, The Starry Love tá muito legal, mas eu acho que eles puxaram muito pro tom cômico, saindo um pouco daquela seriedade que tem Eternal Love, que tem Ashes of Love. Esse drama aqui não, ele tá mantendo aquela pegada que é mais clássico desse tipo de drama de fantasia. Então, eu acho que ele é mais no padrão das fantasias que a gente conhece, como Amor e Redenção, Ashes, Eternal. The Starry Love é uma despirocada. Tá muito legal, gente, não tô reclamando, mas é uma outra pegada, né? Então, aqui, pela primeira vez, em primeiro lugar, a Jornada de Shonzi. E eu acho merecido. Queria muito que eles estivessem em primeiro lugar. A Alessandra. Outro do final, Love Hills, foi sofrência. É, também foi sofrência. Esse eu não vi. Foi sofrência, mas termina bem? Me contem. Então, é esse o nosso primeiro lugar aí da semana. Vamos aqui bater palmas para o nosso primeiro lugar. Estou feliz que o drama de fantasia histórico passou para o primeiro lugar, gente. Porque eu não me conformo com o drama moderno em primeiro lugar. É o gosto pessoal dessa pessoa aqui, né? Vocês sabem, fantasia e históricos. A tia, gostei desse primeiro lugar também. Gostei, tia. Acho merecido, acho justo, acho certo, acho correto. Acho que merece. Alessandra, Shonzi dá amor e ódio junto. Isso é bom, Alessandra. Eu não acho isso ruim, sabe? Eu acho que assim, eu gosto do drama quando ele me gera emoções. Eu posso ficar morrendo de raiva do drama, mas eu fico feliz de estar sentindo, sabe? Assim. Termina, né? Bem, tá. Termina bem, tá ok. A Solange, eu estou assistindo e reclamando de Shonzi. Então, pô, eu acho isso legal quando você... Eu sei que parece chato, ai, tô reclamando... Mas vocês não estão reclamando que o drama é ruim. Vocês entendem a diferença? Assim, vocês não estão reclamando, ah, esse drama é ruim, não. Vocês estão reclamando de coisas que acontecem no drama. Ou seja, isso instiga o interesse, a vontade de assistir, a vontade de saber se as coisas vão mudar, o que vai acontecer. Quando a gente reclama porque o drama tá ruim, aí é ruim, sabe? Porque você não tá gostando. Agora, quando a gente reclama porque o drama tá fazendo a gente passar raiva, acontecendo coisas que a gente tá com raiva, é legal. Sabe? Entenderam, né? A diferença. Não é que o drama não é ruim. Ele tem coisas que acontecem que te deixa com raiva. Aí é bom. A Alessandra falando que ela também tá reclamando de Shonzi. A Solange está na fase do ódio. Ô, pessoal, então vocês sabem que a gente termina a live com top 10. Era mais ou menos isso que eu queria mostrar pra vocês hoje. O Gervais aqui falando que estou na fase... Ah, não, isso aqui eu já li, gente. Fiquei errado. Vou ver Shonzi depois de assistir Starry Love. Tá igual a mim, Gervais. Eu também fiz essa escolha. Eu tô vendo Starry Love. Todo meu tempo livre eu tô vendo Starry Love. Quando eu acabar, eu vou entrar no Shonzi diretão também. Porque eu vou fazer assim, senão eu não consigo terminar. Alessandra, eu tô na fase do amor, tá vendo? Que bom. Fase de amor e ódio. Mas, gente, é o ódio com a história. É o ódio, o amor e o ódio com a história. Não é um ódio puro, o drama tá sendo ruim e não tá valendo a pena de ver. Então é uma diferença, sabe? Eu acho legal. Então, pessoal, é isso que eu tinha pra contar hoje pra vocês. Espero que vocês tenham gostado da live. Gente, sábado agora, nossa livezinha aí com o nosso grupinho, como sempre. Já espoliando aqui o tema da live, que vai ser muito legal. Nós vamos fazer uma live sobre Amor como a Galáxia, tá? Vai ser uma live toda sobre o drama Amor como a Galáxia. O drama do Ulei com a Azal Luzi, certo? Love Like the Galaxy, do ano passado, que é o meu drama favorito do ano passado. Então a gente vai ter uma live inteira falando só sobre esse drama, mostrando curiosidade, tudo aquilo que a gente faz. Curiosidade, personagens, cenas, aquele bate-papo gostoso sobre esse drama. Me ajudem aí a divulgar. Não esqueça de quem tá aí, deixar aquela curtida na live. Depois compartilha aí com os amigos do canal, quem você sabe que gosta, sabe? Pra gente tá crescendo cada vez aí mais o canal e o alcance aí do nosso bate-papo. E eu sei que sábado vai ser bem legal, já tô preparando a pauta aí da live de sábado pra gente conversar bastante sobre esse drama que é maravilhoso, né? Então, a gente tá intercalando, não sei se vocês repararam, né? Mas um drama antigo, a gente falou de The King's Woman, que é um drama antigo. Vamos falar de um drama novo agora, que é o Love Like the Galaxy, né? Na verdade, gente, já espoliando aqui também, essa live do sábado agora era pra ser um tema geral, certo? Do dia 11, mas não vai ser porque dia 18 de março, que é o outro sábado, é o meu aniversário. Então eu quis deixar um tema geral pro dia do meu aniversário, que a gente vai falar de grandes eventos e festas nos dramas, grandes festas de aniversários, grandes festas de casamentos, as melhores cenas festivas nos dramas. Eu quis escolher esse tema para falar no dia do meu aniversário, que vai ser a live do 18 de março. Por isso que a gente fez essa troca. Tá? Então, esse final de semana, em vez de ser uma live geral, vai ser uma live sobre um drama específico, Love Live the Galaxy. E eu espero todos vocês lá para assistir comigo. Deixa eu ver aqui. Até sábado, Alessandra. Tema top, muito top esse drama, é demais. Até mais, Gervásio. Opa, vou ver. Pois é. Tu não viu, né, Love Like the Galaxy, Gervásio? Confirma pra mim. Tu assistiu o drama? Acho que não, né? A tia que tem que terminar o drama, coitada. Tá com dever de casa. Gratidão por hoje, beijo, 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 tia, obrigado pela presença, ficou com a gente aqui até o final, fico feliz. Solange, vou preparar a pipoca pra sábado. Não, Solange, falar de Love Like the Galaxy não é maior do que falar da Mulher do Rei. Não é, graças a Deus, porque a Mulher do Rei tem toda a parte histórica, realmente era complicado, tinha toda a parte da viagem da Fran, a gente sabia que o negócio ia ser longo. Aí que eu acho que vai ser mais curto, vai ser mais curto. Alessandra, dropa a roupa antes. Não, tem que fazer tudo antes. Comer, tomar banho, jantar, fazer comida. Ir no banheiro, né? Porque a gente fica sentado aqui um tempo. Mas realmente... Mas a live do The King's Woman a gente sabia. E engraçado, né? Embora seja a maior live que eu já fiz aqui no canal, também é a live mais vista. Já tá lá, já passou... Até o número de curtidas e o número de visualizações já ultrapassou as outras. Olha que legal. Então, apesar dela ser longa, ela não tá assustando as pessoas, não. Porque é o que eu falei, é um tema que todo mundo gosta. Gervásio, viu até a metade do Love Like the Galaxy. Ah, legal, já vi um pedaço então, ok. Eu queria saber se você já tinha visto. Então, gente, era isso que eu tinha pra dizer pra vocês hoje. Rimos um pouco, choramos um pouco, muitas coisas alegres, uma notícia infelizmente triste também. Vocês viram que eu tentei me segurar, mas eu não consegui, dei uma chorada. Desculpa aí, mas eu sou uma pessoa emotiva. Você vê? Ou seja, eu vejo drama pra sofrer, mas eu choro toda vez, eu sou assim mesmo. Eu não me importo de chorar, não, eu sempre chorei. Choro no cinema, choro vendo filme em casa com os outros... junto, eu choro mesmo, tô nem aí. Então eu espero que vocês tenham gostado, sabe? Foi feito aqui com todo muito carinho pra vocês, esse é o nosso quinto Drama News. E na quarta-feira que vem, nesse mesmo horário, nesse mesmo lugar aqui, a gente vai ver as novidades pra semana que vem, certo? Beijo, beijo, beijos, beijo, Alessandra. Não esqueçam de deixar a curtida, obrigado pela companhia de vocês. Espero que vocês tenham curtido bastante aí. Hoje a gente não teve fofocas. Eu gostei das fofocas de hoje, porque elas não foram bombásticas, mas teve muita fofoca aí de retornos, né? De atores semi-cancelados. Então acho que foram fofocas positivas. Apesar de tudo. Então, eu espero que vocês realmente tenham gostado. E vamos torcer pra semana que vem The Starry Love tá em primeiro lugar, que não é possível que esse drama vai terminar a sua jornada sem nunca estar em primeiro lugar. Eu não acredito nisso. Como tá por meio ponto, eu acredito que semana que vem, se Deus quiser, nosso drama querido do coração vai estar aí em primeiro lugar. E logo logo estarei marcando a live pra gente falar só desse drama. Não quero deixar passar muito tempo. Assim que terminar, talvez uma, 2 semanas ali depois, vendo o cronograma das lives, a gente já tá marcando a live de The Starry Love, tá? Fran, muito obrigada também. Boa noite, querida. Beijos, beijos a todos. Obrigado pela companhia. E a gente fica por aqui, gente. Muito obrigado. Até sábado, na nossa live. Vou lançar aí os cortes da live do The King's Woman, que eu não consegui fazer. Já expliquei que o YouTube demorou a renderizar o vídeo de tão grande que era. E obrigado a todos. Boa noite, Gervásio. Beijão. A gente se vê no sábado. E é isso, gente. Beijinho e tchau. Deixa eu mutar aqui.